Você ligado na TV Atalaia, a emissora oficial do esporte sergipano. Sejam muito bem-vindos ao nosso show Colo na Grade, que tem campeonato sergipano no horário nobre do nosso futebol. Sabadão, 4 horas, time titular escalado na TV Atalaia para você curtir mais um duelo. Rodada 7, tá afunilando a primeira fase. Entram em campo Sergipe e Dourense, segundo contra o quarto colocado. Nos últimos 20 jogos desse duelo, 14 vitórias do Sergipe, 4 empates e 2 vitórias do Dourense. É duelo capital contra o interior e a gente convida você para fazer parte da nossa festa, acompanhando em multiplataformas, em TV aberta, pela TV Atalaia e também no nosso canal do YouTube, que tá bombando. Já passamos dos 800 mil inscritos. Que prazer te encontrar por aqui outra vez. Tava de chinelinho, fui curtir o carnaval, mas eu tô aqui cheio de saudade de você. E vamos juntos contar a história de mais esse duelo que promete com certeza. Eu sou o Ayrton Lima, o queridão, estarei no meu relato e ao meu lado tem ela, Catiane Peixoto, a imperatriz de Itabaiana. Oi, Cati, boa tarde. Oi, Ayrton, boa tarde. Boa tarde pra você que nos acompanha aí de casa. Hoje, mais um jogão daquele. Nós temos aí, de um lado, o Sergipe buscando mais 3 pontos pra, quem sabe, ficar na liderança. Do outro lado, a gente tem o Dourense buscando aí também mais 3 pontinhos para carimbar de vez a sua participação aí no G4 da classificação. Então promete aí ser um jogão e é claro, a gente vai levar todas as emoções desse jogo para você aí de casa, né, Ayrton? Que categoria, hein, Brasil? Falou e disse, Catiane, como sempre. Agora a gente faz o lançamento aqui dos estúdios da TV Atalaia, direto para a Arena Batistão, palco maior do esporte sergipano, onde está ele, o repórter Ícaro Novaes. Vem daí, Ícaro, boa tarde! Boa tarde, queridão. Boa tarde, Catiane. Boa tarde a todos os telespectadores da TV Atalaia, todo mundo ligado aqui na nossa transmissão. Abrindo a 7ª rodada, um duelo de alvirrubros, né? Sergipe e Dourense. E no Batistão, a principal praça esportiva do estado, a expectativa de um bom público hoje. Claro, vai ter aquela pouco do clima de ressaca do carnaval ainda, mas todo mundo aguardando justamente por esse bom momento do Sergipe no campeonato, podendo inclusive assumir a liderança em caso de vitória e dormir por alguns dias, já que os rivais vão jogar logo na sequência, né? O Lagarto joga hoje, mas se o Sergipe vencer, basta apenas acompanhar o resultado do Confiança, que vai jogar só apenas no meio de semana, para saber como é que vai ficar essa ponta da tabela nessa 7ª rodada. Daqui a pouco a gente traz as informações das duas equipes. Tem retorno importante no Sergipe e tem reforços no Dourense, inclusive um deles já chega, assume a camisa 10 e vem para jogar. Daqui a pouco todas as informações, queridão. O intelectual Ícaro Novaes, que conseguiu ficar ainda mais belo, né? Botou um óculos, ficou todo na estica. Grande Ícaro Novaes, hoje não está sofrendo muito com o sol, a temperatura está agradável, o tempo está nublado aqui em Aracaju. Tá aí os goleiros fazendo o trabalho de aquecimento, você acompanha na imagem de fundo, Cati. Sergipe invicto no campeonato, né? Melhor defesa, momento realmente muito bacana, principalmente depois da vitória de virada no clássico, que teve Diego Aragão, seu capitão, como grande nome. O cenário está totalmente favorável para a equipe do Sergipe, né? Vencer já é bom e vencer um clássico de virada é ainda melhor. Foi o que aconteceu com o Sergipe quando enfrentou o Confiança. Na sequência, já venceu a equipe do Carmópolis, então vem aí embalado de 2 vitórias. Tem hoje a sua melhor defesa. Para você ter uma noção aí de casa, o Sergipe só tomou até hoje 3 gols. Então vem de um contexto, de um cenário muito favorável e aí isso, é claro, anima muito os torcedores, que devem encher hoje a Arena Batistão para torcer aí pelo seu time. Ícaro Novaes, o seu destaque do maior campeão sergipano, 37 vezes campeão estadual, Ícaro. Perdão, o Sergipe, ele vem com alguns retornos importantes para essa partida. A gente tem aí o Rafael Vila, que havia sido expulso no clássico contra o Confiança. Ele retorna à equipe titular hoje, volta a campo. Em contrapartida, tem duas baixas aí, né? Uma que já estava sendo sentida nas últimas partidas. O Tony Marael, lateral direito, continua no departamento médico. Ele segue se recuperando de uma lesão, vai passar por mais um exame muscular aí, para saber se ele tem condições de retornar a partir da 8ª rodada do campeonato. E a outra baixa é o Natan, né? O meia do Sergipe, ele que se lesionou lá no Fernando França, no estádio onde o Sergipe venceu o Carmópolis no último sábado. Acabou sendo uma baixa importante aí e ainda não há previsão de retorno. A informação da assessoria de comunicação do Sergipe é que ele será reavaliado também nessa semana para saber se tem condições de retornar na próxima rodada. Por enquanto ele não tinha condições de vir para jogo e aí o técnico Marcelo Martelotti vai fazer algumas alterações aí para poder colocar o Sergipe em campo hoje. O Sergipe, que é privilegiado quando o gramado tem melhores condições. No jogo contra o Carmópolis sofreu bastante com
o gramado irregular lá do estádio e hoje volta a jogar dentro da Arena Batistão, onde consegue circular, colocar sua proposta de jogo, seu estilo de jogo. É assim que o Sergipe tem se destacado nesse campeonato. Volto. Valeu, você, Ícaro. Tá aí, é o Sergipe embalado nessa edição do Campeonato Sergipano. 101 edições do Campeonato Sergipano, 37 delas conquistadas pelo Sergipe. Agora a gente fala sobre o Dourense, tá aí, ó. A turma do Dourense feliz da vida, né, vem fazendo uma campanha de 8 ou 80. Ou vence ou perde os seus jogos. Exatamente 3 jogos de vitórias e 3 jogos com derrota. A diretoria faz uma conta de 12 pontos para conseguir conquistar uma vaga no G6. É por aí, Cati, esse Dourense que vai também estrear, tem 4 contratações, daqui a pouquinho o Ícaro fala sobre isso, mas o Dourense nesse grande resultado que conseguiu fora de casa, dentro de casa, né, que tá jogando em glória e mandando seus jogos 1-0, vitória aos 45 minutos do segundo tempo, que coloca o time aí na 4ª posição momentânea, na briga por uma vaga no G6. E esses 12 pontos podem ser conquistados hoje, né? Alcançados hoje. O Dourense tá aí com 9 pontos, é o 4º colocado na tabela. E aí busca justamente isso hoje, somar mais 3 pontinhos para carimbar de vez a sua participação na briga aí pela classificação. O cenário para a equipe do Dourense também tem sido favorável, né? Tá ali de igual para igual, não empatou ainda na competição. Perdeu 3 vezes, mas também ganhou 3 vezes. E aí essa vitória hoje, ela vai ser... Posso até estar errado em falar, mas vai ser definitiva para a equipe do Dourense. Pois é. Ícaro Novaes, dentro de campo, hoje já teremos um estreante que já colocou a 10 nas costas e chamou a responsabilidade. Quem é ele, hein, Ícaro? É o Daniel GTA, atacante, que é bastante conhecido no futebol sergipano. A última vez que jogou aqui foi no ano passado pelo Estanciano, no Campeonato Sergipano. Ele acabou indo para o Cruzeiro, estava no Cruzeiro de Alagoas e agora retornou para o Dourense para poder contribuir com essa campanha da equipe no Campeonato Sergipano. Ele é um dos 4 reforços anunciados nessa semana. Vou até para a colinha aqui, porque foram 4 nomes e todos eles já estão inscritos. Além do Daniel GTA, também chegou o David, chegou também o Jacaré, ambos que são atacantes. E o Silas, o David, desculpa, é meia, e o Silas, que é um atacante de 18 anos, somente o Silas não está relacionado para essa partida. Todos os outros estão relacionados e estão no banco de reservas, com exceção, como a gente já disse, do Daniel GTA, que já assumiu a camisa 10, que vinha sendo utilizada pelo Rene, né? Meia que já tem aí se destacado ao longo desse campeonato. Então, a gente vem o Dourense aí com essa novidade no ataque, o Daniel GTA, ele que vai... ó o banho aqui, ó... O queridão, aquele banho raiz que a gente recebe aqui na hidratação do gramado. Não escapei não dessa vez, viu? Nem eu, nem o nosso repórter cinematográfico aqui, o Kesley Fonseca. Tô aqui, ó. Bom, não tem calor e acabou tendo hoje um banhozinho da hidratação do gramado aqui. Mas só para complementar, o Dourense então aí vem com essa novidade na equipe titular hoje. Como a gente vinha destacando também, o Dourense que só teve 8 dias de pré-temporada. Ou seja, tem contrariado aí, né, a lógica, fez um tempo bastante curto de pré-temporada e mesmo assim tem conseguido disputar nesse pelotão de frente aí do Campeonato Sergipano, pelo menos nessa primeira fase, vem atendendo a expectativa aí tanto da torcida, tanto da comissão técnica, queridão. Viu, volta a imagem lá no Ícaro, por gentileza, quem vê close e não vê corre. Ontem foi o dia do repórter, inclusive. Ícaro, por favor, só porque eu falei sobre o seu óculos, molharam o seu óculos e não foi proposital, tá? Olha aqui, ó, Ícaro tá no pezinho aqui embaixo na imagem, ó. Mostra aí, Ícaro. Aí sim, mostramos aí a fofura, torcedora mirim, marcando... Aí, Ícaro, seca a lente dos seus óculos, por gentileza. Ícaro já ficou bronzeado, já ganhou queijo, bolachão de presente e hoje ganhou um banho. Semana passada estava tomando banho de espuma no carnaval, hoje tomou um banho aí na Arena Batistão. Feliz dia do repórter, viu, Ícaro? Esse é o nosso presente, a nossa homenagem a você. É um presentão aqui na Arena Batistão, enfim, óculos molhado, molhou camisa, molhou tudo, refrescou para a sequência dessa partida aqui, viu, queridão? Ai, ai, maravilha, maravilha. Tá vendo como são as coisas? Vida de repórter, Brasil. Parabéns a todos os repórteres do Sistema Atalaia de Comunicação que ontem receberam uma homenagem muito bacana no Instagram da TV Atalaia, que ficou bem bacana. Ícaro Novaes vai se secar agora, né? Vai se recompor. Já tomou banho? Catiane, repórter de origem, né, Catiane? Já tomou banho à beira do gramado, Catiane? Rapaz, essa aí não. Dizem que pra se batizar, você precisa tomar um banho desse. Então ainda não me batizei, mas o Ícaro já foi. Ah, o batismo tá pronto. Tá aqui, olha só. Olha só que coisa linda, né? Os mascotes que vão entrar com os jogadores, a criançada das escolinhas, né, dos projetos, da equipe do Clube Esportivo Sergipe, né? Todos devidamente uniformizados, estão ali
esperando. Esse é o momento que as crianças vão levar para sempre, né, na vida deles, porque vão chegar no colégio na segunda-feira e vão falar, eu tava lá, entrei com o meu jogador favorito, né? E vão estar contando essa história assim quando crescerem também, isso é muito legal. Esse envolvimento de todos os públicos, né, Catiane? Das crianças, das mulheres, a gente está vendo essa participação dessa torcida, a autêntica torcida, porque o futebol é entretenimento, o futebol é espetáculo, o futebol é isso, é a gente viver momentos bacanas para estar compartilhando. Futebol é amor, é diversão, é família. A gente tá numa fase de rompimento, assim, de gerações, né? Onde a gente não tinha muito costume, principalmente nós mulheres, de estar no estádio, principalmente quando a gente é criança, mas isso tem sido totalmente diferente. E a gente vê isso muito forte, muito presente no Campeonato Sergipano. Eu sou apaixonada pelo campeonato e quando eu vejo essas cenas eu me arrepio inteira, porque eu sei que vai criar memórias afetivas pro resto da vida dessa criançada toda aí. E aí as meninas que antes não tinham tanta proximidade assim com o futebol já crescem torcendo, já crescem inseridas dentro desse contexto. É, a gente que tá viajando muito também para o interior do estado, né, ver essa presença, né, do futebol raiz, né, o Campeonato Estadual tem muitas e muitas histórias para contar. E nesse palco maravilhoso, e olha, elogios tem que ser feitos também à administração da Arena Batistão, que esse ano está tendo um recorde de número de jogos, né? E o gramado está suportando perfeitamente, Catiane. O pessoal lá joga duro para manter esse gramado aí intacto, apesar de receber tantas pedradas, né? Tantos jogos, mas a galera de lá trabalha duro, dá um duro danado para conseguir manter esse gramado aí em perfeito estado, dando, claro, boas condições de jogo para todas as equipes. Sergipe, Confiança, Falcon, Itabaiana também mandou muitos jogos, né? Também pela Copa do Nordeste. A gente teve recentemente até jogo do Campeonato Carioca aqui na Arena Batistão e graças a Deus o gramado está intacto. Olha só que imagem! Imagem aí da saída do túnel, né? Do vestiário. Os jogadores que vão ficar no banco acabaram de passar e esse é Diego Aragão, capitão da equipe do Sergipe. Vai fazer aquela corrente final com os seus jogadores. O Sergipe, como você já pode notar aí, torcedor, principalmente o torcedor alvirrubro, torcedor colorado, vai jogar de branco com o seu uniforme número 2, né? O Sergipe é o mandante, vai jogar todo de branco, belíssimo uniforme do Sergipe, por sinal. Tá aí, ó, ó, o corredor da criançada, ó. Jogadores que vão, os bancários, né? E aí a torcida também do Sergipe chegando ainda à Arena Batistão nesta tarde de sábado. Expectativa de um bom jogo, né, Cati? Ah, com certeza, né? A gente tem aí duas equipes, uma que tem uma grande paixão na capital sergipana e outra que vem lá do interior, que traz também muitos torcedores, torcedores raízes, que acompanham todos os jogos do campeonato. Afinal, pro Dourense é a única competição do ano, então a gente tem esses torcedores que chegam junto, que acompanham os jogadores, que acompanham o clube. Então promete sim ser um jogão hoje com presença de torcedores. E com presença dos mascotes aí também do Sergipe, já na boca do túnel, na expectativa para que os artistas do espetáculo venham a campo. E esses aí são os craques do apito, né? Galera que vai ter a responsabilidade de comandar o espetáculo desta tarde, a gente torce para que eles façam um grande trabalho. Se a arbitragem passar despercebida, é sinal de que eles sim fizeram um ótimo trabalho. Nós estamos nesta sétima de um total de 9 rodadas, tá afunilando. Essa sétima rodada começa hoje e só termina lá em 2 de março. Te explico por quê. Sergipe, Dourense, Lagarto e Carmópolis se enfrentam às 4 da tarde. Amanhã, jogo único também às 4 horas para Atlético Gloriense e Olímpico. O Atlético Gloriense é o único time que ainda não pontuou no campeonato. Aí na quarta-feira, às 18 horas, nesta mesma Arena Batistão, Falcon e América. E só no sábado, 4 da tarde, dia 2 de março, Confiança e Itabaiana vão duelar por essa sétima rodada para encerrar por conta de compromissos do Itabaiana na Copa do Brasil neste meio de semana. As equipes vêm programado e a gente coloca na tela da TV dos Sergipanos as escalações de Sergipe e Dourense. Começando pelo mandante, o Sergipe tem Igor Leonardo, goleiro, camisa 1. Dudu, lateral direito, entrou na vaga do Tony Maraiel, que saiu machucado no clássico, se manteve, foi muito bem, 13. A dupla de zaga tem André Penalva e Yuri. Meia dúzia para Ian Barreto, ganhou a vaga do Edvine. Capitão do time, Diego Aragão, grande fase, número 5. Rafael Vila volta ao time titular, camisa 8. E Marley joga com a 7. Eric estreando aí como titular, camisa 10. Wallace Obina, número 11. E o centroavante é Tony, camisa 19. Essa é a equipe inicial do Sergipe, 37 vezes o maior campeão sergipano, Marcelo Martelotti, mandou assim o Sergipe a campo. Vamos conhecer quem serão os 11 titulares do Dourense? Vamos lá, põe na tela.
Time do Dourense tem Tony no gol, 8 temporadas. Filho da Terra, natural de Nossa Senhora das Dores, também Fifio. Número 2, a dupla de zaga tem Henrique 3 e Clériston, capitão do time. Número 4, Popó é primeiro volante, joga com a 5. Guilherme, lateral esquerdo, joga com a meia dúzia. Reni Max, número 7. Ladilson tem a camisa 8. Cristiano Sergipano é centroavante, esperança de gol. Número 9, Daniel GTA, estreante da tarde, joga com a 10. E Jefferson Jefinho tem a 11. É o time do Elenilson Silva, 7 passagens pelo Dourense. Conhece como Coucos, a equipe de Nossa Senhora das Dores. Vamos conhecer também a arbitragem? Vamos lá? Põe na tela os craques do apito que conduzirão o espetáculo desta rodada de número 7. Árbitro principal é Diego da Silva. Ele vai ter como assistente número 1 o Rodrigo Guimarães Pereira. Wendel Augusto Lino é assistente número 2. Aí a foto de milhões com os craques do apito. E o Éder Marinho Souza é o quarto árbitro. Boa sorte para o quarteto de arbitragem, os craques do apito também com a gente. E quem já está com a gente é a turma do IT, né? Galera do YouTube bombando a nossa transmissão e a gente pede para que... Olha o Tony aí, ó. 8 temporadas com a camisa do Dourense. Manda aí o link, avisa para geral que a gente está ao vivo. Espalha para todo mundo que a TV está lá em multiplataformas, tanto na TV aberta quanto no YouTube. E você também pode participar pelo nosso WhatsApp, mandando sua mensagem, sua pergunta. Torcedores e secadores são sempre bem-vindos, tá? 799-9652-0105. 9652-0105. Já salva nos seus favoritos e participa sempre aqui da nossa transmissão. Rapaziada, tá entrando em campo, padrão FIFA, hein, Ícaro Novaes? É isso, a equipe do Sergipe já estava pronta aqui já há algum tempo, o Dourense atrasou para sair do vestiário, a arbitragem foi lá dar uma advertência, mas agora sim, todo mundo naquele padrão FIFA para poder a execução do hino nacional. Agora a gente acompanha atentamente a execução do hino nacional brasileiro. É sempre um momento especial acompanharmos a execução do hino nacional brasileiro. E agora as equipes se cumprimentam. A gente falou sobre o recorte dos últimos 20 jogos, né? É um recorte de 2001 até hoje. São 14 vitórias do Sergipe com 42 gols marcados, 4 empates, 2 vitórias do Dourense, 19 gols feitos. Curiosamente, essas duas vitórias do Dourense foram no Campeonato Sergipano de 2019. Uma delas aí, nesta própria Arena Batistão, vitória por 3-1 e depois venceu em casa naquela mesma temporada, vitória por 1-0. Bom, favoritismo do Sergipe é indiscutível, né, Catiane? Mas o Dourense vem fazendo um bom campeonato e pode sim fazer um jogo pau a pau, vamos dizer assim, com o time da casa, né?
o Dorense vem contrariando aquilo que o senso comum, né? Aquilo que todos esperavam, justamente por conta da questão do nível das equipes, o tempo de preparação, como o repórter Icaro Novaes falou no início da nossa transmissão. E aí, contrariando tudo isso, vem se colocando em uma posição muito boa na tabela do campeonato, está aí na quarta colocação. Então pode sim ter um jogo bem equilibrado, um jogo bem equiparado, diferente da equipe do Sergipe, que aí é o que o Marcelo Martellotti, técnico da equipe do Sergipe, tem como ponto positivo e acima do Dorense, é que a equipe do Sergipe tem muitos jogadores que têm atuado e feito gols. Então hoje o Sergipe tem 6 jogadores que já marcaram gols pela camisa do Sergipe, e a equipe do Dorense apenas 2 pessoas, o Hudson e o Rini Marques. O Hudson, inclusive, está cumprindo suspensão, não está nesse jogo hoje. Então há essa disparidade que acaba dando um cenário mais positivo para a equipe do Sergipe. Mas isso, em termos de qualidade, a gente não quer dizer que vai ser um jogo desequilibrado. Pelo contrário, eu tenho muitas expectativas que esse jogo vai ser bem brigado e bem equilibrado do início ao fim. O Sergipe tem 14 pontos em 6 jogos, são 4 vitórias e 2 empates. Está invicto, marcou 10 vezes, sofreu 3 gols, tem a melhor defesa do campeonato, um saldo positivo de 7 gols. Vem de vitórias contra Confiança, 2-1 no clássico maior de virada, e contra o Carmópolis fora de casa por 1-0. Seus 2 últimos jogos na primeira fase serão contra o Falcon e depois fecha contra o Olímpico. O Dorense tem 9 pontos nos mesmos 6 jogos, são 3 vitórias e 3 derrotas, ainda não empatou. Marcou 7 vezes, tomou 9 gols e a décima defesa, tem a terceira pior defesa do campeonato, né? A décima defesa mais vazada. Portanto, tem um saldo negativo de 2 gols a equipe do Dorense. Vem de derrota 3-1 contra o Lagarto, fora de casa, 15 dias. Você assistiu ao vivo aqui na TV Atalaia. E no último final de semana bateu o Atlético Gloriense por 1-0, gols 45 do Hudson. E na comemoração do gol ele acabou sendo expulso, né? O Dorense, que terá suas últimas partidas nessa primeira fase contra o Carmópolis fora de casa, e receberá o Itabaiana. Será que no novo gramado do Aristão Azevedo em Dores? Ainda não sabemos, mas com seu mando de campo, tá aí em detalhe, em destaque, Elenilson Silva, o Mr. Dorense, 7ª passagem do Elenilson pela equipe de Nossa Senhora das Dores. Bom, o único desfalque do Sergipe é o Tony Maraial, tá no DM, né? Se machucou com 2 minutos do clássico e ele é o único pendurado. Já a equipe do Dorense tem o Hudson, é o único desfalque, está suspenso com cartão vermelho, e tem os pendurados Popó, Clériston, Gui Capone e Glauber Machado. O Dorense, que teve 4 contratações nesta semana, né? E o destaque dele é o Daniel GTA, atacante de 25 anos, muito conhecido no estado, né? Ele que já passou, como o Ícaro falou, pelo Cruzeiro de Alagoas, pelo Cabense de Pernambuco e também pela Unirb da Bahia. Além deles, Jacaré, 20 anos, Silas, também atacante, tem 18 anos, ele que inclusive, né, esteve no sub-20 do Sergipe, e o David é meia, 22 anos. O último clube dele foi o FF Esportes das Alagoas. Faça sua aposta, porque a bola vai rolar e a gente conta demais com a sua participação, interagindo em multiplataformas, tanto no YouTube quanto no nosso Zap. Carlisson, dizendo que daqui a pouquinho tem show do Carlisson. Galera de Capela, valeu! Quem também está pedindo aí os 3 pontos para o Gipão é a torcida especial do Sergipe desde 1904. É isso aí. Um abraço para você. Márcia Juta com a gente. Leonardo Sobral. Misael Dantas, em Uberlândia, Minas Gerais. Um abraço. E agora a gente vai respeitosamente acompanhar um momento de silêncio na Arena Batistão antes da bola rolar. Daqui a pouquinho o Ícaro traz a informação, a homenagem desse minuto de silêncio para quem foi, quando quiser, viu, Ícaro? Não se confunda, tá? À direita da sua tela, o Sergipe jogando de branco. À esquerda da sua tela, o Dorense jogando todo de vermelho. Vai começar o jogo! 7ª rodada do Sergipão. Primeira fase tá
afunilando. Quem serão os dois finalistas que vão passar direto? Quem vai ficar no G6? Quem vai ficar aí na campanha contra o rebaixamento? Muita coisa bacana nesse campeonato espetacular da temporada 2024. E você acompanhando pelo nono ano seguido aqui na TV Atalaia. Aperte os cintos e vamos juntos viver a emoção do futebol. Curtindo a TV dos sergipanos, tem bola rolando para Sergipe e Dourense. E olha o Dourense escapulindo, Daniel GTA faz o toque e vai fazer. Salva o goleiro Ícaro Leonardo! Igor Leonardo tirou a oportunidade dos pés do Rene. Uma assistência do GTA e desce pela direita o Sergipe. Eric brecou, pedala para cima da marcação, o jogo já começa a milhão. Lá vem Eric de novo, chamando o X1, tocou para Dudu, cruzamento na boca do gol. Tony! Cata firme é dele, Catiane, o Dourense já teve uma chance gigante para abrir o placar com menos de um minuto, Cati. O GTA já veio para mostrar para que veio, né? Menos de um minuto, uma grande assistência aí para o Tony, que acabou não conseguindo aproveitar, porque o Igor Leonardo, goleiro da equipe do Sergipe, salvou. Mas já pensou aí, teríamos o primeiro gol desse confronto antes do primeiro minuto. Isso aí já demonstra como é que vai ser o esquema, como é que vai ser a emoção desse grande duelo. E aí tava ligado o Igor Leonardo, né? Comecinho de jogo, porque, bom, se ele não tivesse atento, a gente vai buscar o replay do lance, o Rene Marques não tem uma oportunidade de ouro. Vamos ver aqui no replay, olha só. O Daniel GTA vai botar na frente, ganhou do Diego Aragão. O penal vai ser o desesperado na cobertura. O GTA tocou muito bem, né? E chegou nos pés. Não era do Rene, na verdade foi do Jefferson. Foi muito bem o Igor Leonardo. Não se afobou, ele poderia inclusive ter cometido o pênalti, né? Esperou e fez aí uma grande intervenção. Ícaro chamou, falou. Só complementando a informação, a gente aguardou a confirmação aqui da Federação Sergipana de Futebol. Um minuto de silêncio foi em homenagem a Marco Antônio Martins, vice-presidente da Federação Catarinense de Futebol. Ele que também era diretor de arbitragem da CBF, faleceu na manhã deste sábado, por isso esse um minuto de silêncio. Obrigado, craque. Desce o Sergipe com o Mardley. Ele distribui bola para o camisa 10 hoje, Eric, né? Vem participando muito dos jogos do Sergipe e hoje tendo a oportunidade de iniciar como titular. Aí, Igor Leonardo, você está na TV dos Sergipanos, a TV Atalaia. Aí no canto alto da sua tela, nossa hashtag Sergipão na TV Atalaia para você participar em todas as redes sociais. Fifio, recuada de bola para o goleirão Tony. De perna direita, ele despacha para frente, manda o problema para frente. Consegue fazer o domínio Cristiano Sergipano, rente a linha lateral. Ele duela ali com o zagueirão Yuri. Melhor para o Yuri, com categoria. Corta para a perna direita, acaba sofrendo a falta do GTA. O Cristiano Sergipano reclamou, porque segundo o Cristiano, ele teria sofrido uma falta no lance anterior. Nada feito. Vai fazer a cobrança o Sergipe com Ian Barreto. O Ian que ganhou a vaga do Edvine. Edvine que vinha sendo titular nos primeiros jogos. Aí você vê no replay, né? Falta clara do GTA. Estreando com a camisa do Dourense. Mardley busca jogo. Faz o toque, fez a parede. Eric devolve ao próprio Mardley. Primeiros movimentos deste duelo válido pela rodada 7, está afunilando. E o Sergipe, em caso de vitória, assume a liderança e fica muito perto de se classificar de forma direta para as semifinais. Aí o professor Marcelo Martelotti. Obina, bom passe, linha de fundo, cruzamento na boca do gol. Quem sobe de cabeça raspou Tony. Sobrou Eric Mendol. Explodiu da marcação. Escanteio, o primeiro escanteio do jogo é a favor do Sergipe, veio com tudo. Ali a equipe do Gipão, aí o Diego Aragão, o capitão, pedindo calma pro Penalva. Não é o melhor jogador para você pedir calma, o Penalva, mas fez a dele ali, o Aragão. Escanteio, o primeiro do jogo, de perna direita, Eric, de perna esquerda, Ian Barreto. O Dourense se defende com todo mundo na área. Aí em destaque, Ian, sai da bola, vai ficar mesmo pro 10, pro Eric. O jogador do Dourense ali próximo da bola, né? Mas vamos ver. Eric, levantamento na marca do pênalti, subiu de cabeça Penalva. Não conseguiu dar direção, mas a bola sobra para Obina. Posição de impedimento, né? Impedimento marcado do Obina. Futebol na TV Atalaia, a sua paixão em campo. Netis, sua internet 100% sergipana.
É, o Sergipão afunilando, o Sergipão milionário, né? Serão 2 milhões e meio de reais distribuídos. E todos os times vão ganhar premiação em dinheiro, desde o campeão até o último colocado. Até mesmo quem for rebaixado em décimo lugar vai também, pela primeira vez na história, receber aí uma premiação de participação, né? Ninguém vai ser premiado por ser rebaixado, né? Mas vai receber a premiação de participação. Chutou o toco ali, o Penalva. Olha o Dorense chegando mais uma vez. Jefferson invadiu a área, ficou de costas para marcação. Linha de fundo, cruzamento para trás, Penalva. Para salvar o Jipão. A bola sobra ali da meiuca. Distribui passes a equipe do Dorense com o Ladilson. De costas para marcação, esperou o contato. O contato veio, falta marcada. O Sergipe já chegou, Tecatiane, mas o Dorense não está tímido na Arena Batistão. Não, de maneira nenhuma. Tá um jogo bem parelho, né? Um ataque de um lado, outro ataque do outro. Vamos ver quem vai levar a melhor nessa, mas até os 5 primeiros minutos desse jogo, tá um jogo bastante equilibrado e que promete fortes emoções. As duas equipes estão com muita força de vontade para conquistar esses 3 pontinhos. O jogo tá bom, hein? O jogo mal começou e já temos aí oportunidades. Agora na bola parada para o Dorense. De perna esquerda, o Guilherme. E de perna direita, o Jefferson. Autorizado pelo Diego da Silva. Vai que cola na bola parada, perna direita, levantamento na marca do pênalti. Sobe bem ali o Mardley. A sobra é do Sergipe, não teve domínio o Obina. Botou para correria. Evita a saída de bola, Jefferson. Trabalha na canhota. Levantou a cabeça ali o Fifi, ameaçou o cruzamento. Agora sim, buscando o Cristiano. Finalizou de cabeça, a bola passa à direita do gol de Igor Leonardo. Passa à direita e mais uma finalização do Dorense, a segunda no jogo. Vamos para o Alô de Milhões? Maxwell. Ah, Maxwell tá mandando. Quem tá mandando alô para você, Maxwell? É o grande DJ Scooby. Tá mandado alô, viu, Scooby? Você tem moral. Estilo quem tem é o homem, né? Aragão. Daqui a pouquinho tem alô para a galera que tá no IT, hein? E no YouTube. E já já tem também a turma do Zap. Deixa eu ver, a equipe do Sergipe tentava chegar, mas posse de bola para o Dorense. Aí Rene desce pelas quebradas da esquerda, ultrapassa a linha que divide o gramado. Aí o 7, tem juntinho dele Guilherme. Recebe o número meia dúzia, faz o passe, boa triangulação do Sergipe. Boa recuperação do Jipão. Vamos ver o contra-ataque, o jogo está aberto. Aí Rafael Vila, ele trabalha na esquerda, a Obina com espaço, hein? Obina meteu uma estileira no cabelo. Reza a lenda, viu, Ícaro, que o seu penteado tava igual o do Obina no carnaval, meu craque, é verdade? Rapaz, quase lança um nevô, desse estilo não combinou muito comigo não, viu, já fiz em outros anos, mas o nevô eu quase lancei. Fifio chega bem, corta de canhota, manda pro alto, o jogo fica estranho, subiu de cabeça, popó de qualquer forma. Agora sim, com qualidade, dominou na ponta da chuteira. Corre na contramão, ficou difícil para ele, a marcação aperta, ele faz o passe a Guilherme. Deu meio na podre ali pro coleguinha, né? Não teve domínio, não conseguiu fazer o passe, a bola sai em lateral para o Jipão. O 10, o Eric. Faz o domínio. Bom passe, invadiu, cruzamento vai fazer, dominou, marca do pênalti, driblou, bateu, explodiu na marcação! Clériston para salvar o Dorense, escanteio para o Sergipe. Catiane, o jogo tá muito bom. Tá, a gente tá aqui com o coração acelerado de tantos lances, né? Mal dá tempo de respirar. E aí já vem contra-ataque, já vem lance de novo. O Rafael Vila, né, dessa vez, tentou trabalhar aí essa bola para tentar o lance. Deixa eu ver, escanteio cobrado rapidinho pelo Jipão. Ian, cruzamento na boca do gol. Bem de cabeça para ajudar a defensiva ali, o GTA. Mas a sobra do Jipão, Mardley. Bom drible! Linha de fundo, levanta a cabeça, tem espaço. Mardley tocou, invadiu a área. Obina, Mardley de novo, pediu impedimento. Tira de qualquer maneira a zaga. Tira de qualquer maneira a zaga do Dorense. Chegou arrepiando ali o Henrique. Vamos fazer a cobrança de lá. Não dá nem tempo da Cate comentar, hein? Circula a bola o Jipão. Esse é Ian. De perna esquerda, ele levanta a cabeça, faz o passe, não teve domínio. Lateral Dorense. Futebol na TV Atalaia, a sua paixão em campo. Ótica Santana, tradição de qualidade, patrimônio de Sergipe. Chama, chama, chama no zap. 79 é o DDD 99652-0105.
Um tropeço nessa fase complica na classificação. Joselito Farias, de Aracaju. Daqui a pouquinho a Cate responde. Ele não falou de qual time, né? Mas imagino que seja do Sergipe. Aragão, linha de fundo, travado pelo Henrique. Escanteio, mais um, Gipão. Bom, o Sergipe tá invicto, né, Catiane? O tropeço que teve foi o empate contra o América, vamos dizer assim, né? Um tropeço agora implicaria, né, complicaria na classificação direta, que é o que o Sergipe pode conquistar vencendo hoje. A gente já está chegando aí nessa reta final da primeira fase. Não vai complicar tanto assim a situação, porém, pode acarretar aí em uma não classificação direta, que é para isso que o Sergipe busca hoje, querendo aí, portanto, essa liderança para se classificar direto sem precisar brigar por isso lá na frente. Pois é, né? O Sergipe tem 14, vencendo hoje vai a 17, né? Se aproxima muito de uma das duas vagas diretas na semifinal, que o Sergipe conquistou na temporada passada, acabou caindo nas semifinais para o Itabaiana nos pênaltis. 10 minutos do primeiro tempo, é o terceiro escanteio a favor do Gipão. Vai que cola na bola parada, oportunidade mais uma vez. Eric de perna direita, Ian de perna esquerda. Sai da bola o Eric, é o Ian. Essa bola vem mais aberta, cruzamento, não chega no Penalva. Passa por todo mundo e a oportunidade de contra-ataque para o Dorense. Desce pela direita, Jefferson tentava ligar ali o Reni. Chegou bem Mardley e depois chegou arrepiando. E é o primeiro amarelo do jogo, né? Foi afoito o Ladilson. Ladilson, camisa 8. Portanto, recebe cartão amarelo aos 11 minutos. Pegou aí, Ícaro, tá sentindo ali o Mardley. E o professor Elenilson reclamando bastante aqui desse cartão amarelo, né? E aí, até também sobrou a bronca pro time ali, né? Que ele reclamou do passe ali que não chegou no atacante, mas também reclamando com a arbitragem por esse, achou exagerado esse cartão amarelo. É mesmo? Vamos conferir no replay, ó. Ele errou o passe, o Ladilson, o Mardley tomou. Nossa senhora! Cada enxadado uma minhoca, hein, jogador? Essa pegou e dói ali, viu? Tanto que do jeito que caiu, ficou o nosso bravo Mardley. Turma, o Campeonato Sergipano tem 73 gols marcados até agora em 29 jogos. Uma ótima média, né? De 2,52 por jogo. O melhor ataque até o momento é do Lagarto, tem 11 gols marcados. A melhor defesa do Sergipe sofreu apenas 3. O Sergipe é dono da maior goleada até agora, que foi justamente na estreia, aquela virada 4-1 contra o Atlético Gloriense. 12 minutinhos de jogo, dá tempo de mandar um alô de milhões, né? Galera que tá aí curtindo, participando, interagindo. Douglas Andrade, um abraço para você, queridaço. José Antônio em Itajaí, Santa Catarina. José Vasconcelos torcendo pelo Dorense. E o Fernando Oficial, tô mandando um abraço pra galera da TV Atalaia. Valeu, Fernandão. Tamo junto, queridaço. O jogo tá bom, né, Cati? Tá, como a gente previa, né? Tá um jogo bem equilibrado. A gente consegue observar uma certa superioridade da equipe do Sergipe no sentido de domínio de bola, de passes de bola. O Sergipe acaba tendo um pouquinho mais de vantagem nesse aspecto. Mas, no entanto, a gente tem um Dorense com muita velocidade, que aproveita todas as oportunidades deixadas pela equipe do Sergipe, que está indo para cima. Então está um jogo bem equilibrado, como a gente já previa que seria. Desce pelas quebradas da esquerda, de novo o Gipão com Obina. Bom passe nas costas da zaga! Chegou arrepiando ali o Dorense, mas não consegue sair. Obina faz o domínio. Toca na contramão, recomeça aí até o zagueirão, que é o Yuri. Dele para André Penalva. Rola a bola o Sergipe, chega na direita até o garoto Dudu. Busca jogo o Eric. Dorense marca com todo mundo atrás da linha da bola. Deixa só o Cristiano um pouquinho mais avançado ali, ó. Na meia lua, no círculo central, na roda gigante. Penalva, fatiada na bola. GTA de cabeça, fez o toque. Popó. Ele aciona pela direita. Ladilson. Por elevação, bota na correria ali o Cristiano. Yuri dominou. O Cristiano não aperta. Tem espaço ali o zagueirão. Vai recomeçar tudo até Igor Leonardo. Futebol na TV Atalaia, sua paixão em campo. Banese Card, o cartão dos sergipanos. GTA, domina na caixa, com categoria de cabeça. Ele faz o passe a Popó e recua para Fifio. Dele para o zagueirão Henrique, dá uma respirada. O time de Nossa Senhora das Dores tenta mandar a bola ali para o Popó, aperta a marcação Sergipe. Puxou a camisa ali o GTA, não teve domínio, lateral para o Gipão. Cobra rapidinho até Aragão. Aí o capitão, dois gols no clássico e por pouco ele não faz um hat-trick, né? Porque já no finalzinho do jogo ele mandou uma cabeçada por cima
E aí ia ser a consagração universal, né, do Aragão. Deixa eu ver o Dudu, linha de fundo, travado para o quarto escanteio do Gipão. Nesse primeiro tempo, não é da sua época, Catiane, mas Scooby vai lembrar. Na época do torneio início, quando empatava, quem tinha mais escanteio ganhava mais um ponto. DJ Scooby tá sinalizando. Já ouviu falar, né? Já ouvi falar, mas não cheguei a acompanhar, não. Mais uma da série Como Eu Tô Ficando Velho. 15, hein? Primeiro tempo. Mais um escanteio pro Gipão. Treino de escanteio pro Sergipe. Eric na bola pelo lado direito. Levantamento no primeiro pau. Subiu de cabeça. Falta de ataque. Perdeu vantagem. Tem jogador do Dorense caído. Eu ouvi o apito, né? Ali, exatamente. Falta do Sergipe. A segunda falta do Gipão no jogo. O Dorense cometeu duas poucas faltas. É sinal que o jogo está sendo bem jogado, né? Um alô pra galera do Clube do Botão Dorense. Olha o time, hein? Babau, Renatinho, Victor, Betinho, Lucas, Arthur, Luca e Guilherme. Galera, na minha Nossa Senhora das Dores. Você sabe que o melhor lugar do mundo é sempre o nosso, né, Cati? Ah, com certeza. Mandar um alô de milhões aí pros meus conterrâneos queridos e amados. Beijo pra vocês. Mais tarde a gente tá na terrinha. Por enquanto, vamos por aqui, mandando um recado para Dorense e Sergipe. Poucas faltas, é sinal que o jogo está sendo jogado, né, Cati? E a gente percebe que é um jogo que está sendo jogado de igual para igual, apesar de algumas faltas cometidas, mas foram faltas razoáveis, né, que deveriam acontecer pelo ritmo de jogo. E quando a gente percebe que um jogo é assim, no sentido literal da coisa, assim, tranquilo, é porque está sendo um bom jogo, sim. Olha, o Obina fez o passe para trás. A intenção foi ótima. Não calibrou legal o passe de canhota, mas olha só. Ligou o turbo para recuperar a bola e recebeu os aplausos da plateia, né? O Obina. Bom, tem gol, hein? Gol é a alegria da galera. Gol do Lagarto. Lagarto abre o placar contra o Carmópolis. Carmópolis que venceu as duas primeiras e depois desceu a ladeira, né? Deixa eu ver o Marley, linha de fundo, cruzamento por baixo. Chega para tirar o Henrique, mas a sobra tá sendo sempre do Sergipe. A segunda bola é sempre do Gipão. Dudu, de lateral para lateral, ele acha Ian, corta de canhota por dentro, a bola explodiu ali no Popó. O Tony acompanhou, né? Por via das dúvidas, ela saiu em tiro de meta. Vamos atualizar então a tabela de classificação com esse gol do Lagarto, vai pulando para 17, né? E chegando à liderança, hein? Olha o Lagarto, que não começou bem o campeonato, e o Lagarto está aí, brigando diretamente com o Sergipe e com o Confiança por uma das duas vagas diretas. As semifinais, o Lagarto que vem de duas vitórias consecutivas, assim como o Sergipe, né? Faz uma campanha espelhada nos últimos cinco jogos, tanto o Sergipe quanto o Lagarto, tem três vitórias e dois empates. Tony cobra o tiro de meta, raspa de cabeça, a bola sobrou pro Rene, driblou para dentro, bateu pro gol, explodiu no penal, mas vai sair do gol o Igor Leonardo Catafirme dele. Aplaudido pelo torcedor. A galera do Dorense não tá tendo a mínima vergonha de arriscar de onde dá. Sobe as linhas para apertar a marcação. Olha só essa recuada e mais sorte que juízo. Porque o Cristiano Sergipano tava de boa. Mas foi tranquilo o Igor Leonardo, goleiro do Sergipe, que também é dentista. Tem um consultório lá em Caruaru, no Pernambuco. Desce a equipe do Gipão. Vila, bem. Bem na cobertura, Fifio. Os dois times ligadaços, né? Em cada lance, brigando por cada palmo. 18 do primeiro tempo deste bom jogo. Válido pela sétima rodada do Sergipão. Aí Rene domina, deixa o Eric para trás. Faz o passe a Ladilson. Ele pisa na bola. É o único amarelado do jogo. Dá uma tranquilizada ao Dorense. Tenta dar uma respirada. Até o seu capitão, que é Clériston. De perna esquerda ele trabalha com seu colega de zaga, Henrique. Conduz a bola, faz o passe. Fez o giro GTA com categoria. Falta nele. Futebol na TV Atalaia, sua paixão em campo. Compre na Comercial Aliança pelo WhatsApp 3045-3055. E o GTA, né, Cate, botou a 10 nas costas, estreou e tá chamando a responsa. Pois é, ele já de cara mostrou para que veio, participando de quase todos os lances perigosos desses primeiros 20 minutos de jogo. Botou a camisa 10, né? Puxou a responsabilidade para ele, mas está dando conta do recado até o momento. Em destaque ela, a bola do Sergipão. Fatiada na entrada da área, subiu de cabeça. Mas a segunda bola é do Dorense, Fifio.
Mas aí tá todo mundo impedido, né? Aí tá todo mundo impedido. Impedimento aí do capitão Clériston. Primeiro impedimento contra ataques do Dourense. Daniel Henrique Machado Santos. Tem 25 anos, nasceu em 17 de abril de 1998. É sergipano de Estância, Cidade Jardim. 1,85m, 83 quilos. Ele que foi revelado pelo Estanciano, né? Já rodou meio mundo aí. Jogou em vários times do futebol sergipano, com destaque para o Guarani de Porto da Folha, para o próprio Estanciano, né? E também para o América, onde teve uma passagem aí vitoriosa. Rodou também um pouquinho pelo futebol alagoano, pelo Cruzeiro, pelo NIRB. Está de volta ao futebol sergipano, Daniel GTA. 20 minutos deste primeiro tempo. Marcelo Martelotti é o treineiro do Sergipe para esta temporada. Vai fazer a cobrança de lateral o Ian Barreto. Buscar jogo para o Tony. Faz o trabalho de pivô como poucos. Tem uma secada ali no Tony, né? Aquela língua maldita do narrador. Obina, linha de fundo, cruzamento no segundo pau. O goleirão Tony do Dourense ameaçou subir, não saiu. Com categoria o Clériston. É, mas deu uma engrossada na saída do Dourense. Pintou! Gol! Arrebenta de pão, aberto o placar na Arena Batistão aos 20 minutos do primeiro tempo. Numa saída de bola equivocada do Dourense, o Sergipe não tem nada a ver com isso. E o Tony, de primeira com categoria, bateu de canhota no contrapé do seu xará Tony, goleiro do Dourense, sem chances de defesa. Agora o Sergipe tem um, Dourense tem zero. Aproveitando aí todas as oportunidades, né? A equipe do Dourense acabou dando um vacilo no momento de trabalhar essa bola e o Tony, lógico, aproveitou o espaço que teve, mandou uma bola direta aí no goleiro Tony da equipe do Dourense, que não conseguiu fazer essa defesa e vai abrindo o placar. Não dá para brincar muito, não dá para vacilar muito contra a equipe do Sergipe, né? A gente tem a equipe do Sergipe invicta na competição, então a equipe do Dourense tem que tomar cuidado com essa troca de passes na área da equipe do Sergipe, porque os jogadores vão sempre aproveitar, e foi isso que o Tony fez, marcou o primeiro gol para a equipe colorada. É o Antônio Rosa Ribeiro, Tony, natural de Vitória do Espírito Santo, marca seu terceiro gol no Campeonato Sergipano, já tinha feito contra o Itabaiana e fez o gol da vitória semana passada contra o Carmópolis, né? A galera do Dourense deu uma emocionada ali na saída de bola e acabou dando a oportunidade, o Sergipe não desperdiçou, Sergipe vai pulando para os mesmos 17 pontos do Lagarto, hein? Tá ficando engraçado o Campeonato Sergipano. Aí a torcida do Gipão, ó, com o bandeirão tremulando. Daqui a pouquinho a gente vai dar uma passada no IT, né? Falta dura ali do Fifio. Deu um carrinho ali perigoso, né? Recebe o cartão amarelo. Segundo cartão amarelo para jogadores do Dourense. Futebol na TV Atalaia, a sua paixão em campo. Há 40 anos, a Plamed está sempre com você, sergipano. Acesse nosso site, plamed.com.br, e confira nossas novidades. Plamed, para toda a vida. Vamos ver o Sergipe tentando chegar com o Eric, agora sim, Clériston. O Clériston, ele busca sair, né, tocando. Mas não deu certo na última vez. Vamos ver como se comporta o Dourense, que estava bem em campo, né? Vamos ver qual é a reação do time de Nossa Senhora das Dores. É. Já pode ser um termômetro aí, né? Do nosso bravo Jefferson, camisa 11, não teve domínio, cedeu o lateral para o Gipão. Nos últimos 20 anos, né? O Sergipe chega ao seu gol de número 43 no confronto. Nos últimos 20 jogos, né? Para ser mais específico. 43 gols com esse marcado no confronto contra o Dourense. O Dourense tem 19 gols, 2 vitórias do Dourense, 4 empates e 14 vitórias do Sergipe. Amplo favoritismo do maior campeão sergipano. Bateada na bola, domina na caixa. Falta marcada. Não concorda com a marcação da falta ali o Fifio. Ele que acabou de receber cartão amarelo. Essa é a quinta falta cometida do Dourense. O Sergipe fez 4. Ainda está no chão ali. O jogador do Sergipe é o Vila. Olha lá, mais uma mensagem no zap. Deixa eu ver o Sergipe. Impedimento marcado.
Transmissão top, sou fã, Marcos de Aracaju. Ô, queridaço, obrigado pela moral, hein? Valeu, Marcão. 799-9652-0105. 799-9652-0105. Bom, vamos lá. Um abraço pro Deninho, que é o presidente, capitão lá do Clube do Botão Dourense. Grande Deninho, tamo junto. Rapaziada, dando aquela hidratada, né? Vamos atualizar a temperatura na Arena Batistão. 30 graus, mas com a umidade de 76%, né? Ventos a 18 km horários, o tempo tá agradável. Hora de mandar o alô de milhões aqui pra galera participando. Neto Santos. O Neto ficou pistolaço, dizendo que todo gol que o Dourense toma no campeonato é gol dado de presente pro adversário. Pierre Santana, tá em Uberlândia, torcendo pelo Jipão. Ó, aí já a assistência, né, pro gol do Tony, 19. A gente, se puder buscar um pouquinho antes da origem, né, porque a bola tava nos pés dos jogadores do Dourense. Bruno Lucas, um abraço pra você, Brunão. Tamo junto, queridaço. Vaguinho Santos, dizendo, ó, cheguei bem na hora do gol. Ele tá em Japaratuba. É, pé quente. Valeu, querido, obrigado. O jogo tá legal, né, Catiane? Tá legal, e nessa parada técnica é importante que o Elenilson dê um puxãozinho de orelha ali no seu sistema defensivo para que eles tenham um controle maior, né, da bola. No momento do gol, o sistema defensivo do Dourense estava com a posse de bola, acabou dando vacilo. É o time saindo, né, Cátia? É. E não foi a primeira vez que fez isso. Sim, nas a outras... gente lembra do jogo do Lagarto, né? Pois é. E nas outras oportunidades, acaba que o Dourense afasta o perigo do gol, mas na segunda bola cai nos pés do Sergipe e o Sergipe retoma novamente pro seu sistema ofensivo, né, pro seu ataque. E aí o Elenilson vai ter que dar uma puxadazinha de orelha para dizer, toma cuidado nessa saída de bola, não vacila, porque o Sergipe vai aproveitar e vai marcar gol. Hora do Faro, amanhã 3:30 da tarde, o programa Hora do Faro mostra a história do gordinho do Pix, que vai realizar o sonho de conhecer o ídolo Wesley Safadão. Não perca, amanhã, Hora do Faro. Futebol na TV Atalaia, sua paixão em campo. Promoção é mais uma do GB. Concorra a um cruzeiro pelo Nordeste. Participe. O jogo vai voltar, a bola vai voltar a rolar. O Sergipe, 37 vezes campeão sergipano. A primeira lá em 1922 e a última em 2022. Tem também um título da Copa Governo do Estado em 2013. 6 vezes campeão do torneio início, 2 vezes campeão da Taça Cidade de Aracaju. E uma vez campeão da Taça Estado de Sergipe. Das 101 edições do Campeonato Sergipano, o Sergipe participa pelo número de 97, ou seja, 97ª participação, todas elas na elite. Tem ainda 12 participações na Copa do Nordeste, sendo semifinalista duas vezes, né, em 97 e em 2023. Tem também o Campeonato Brasileiro na Série A em 12 participações. Deixa eu ver o Obina pelas quebradas da esquerda. Lá vai o Obina no X1, balança para dentro. O Fifi o ameaçou, dá um empurrão dentro da área, hein, jogador? Quase, quase um pênalti infantil ali do número 2 do Dourense. Aí ele é Nilson Silva. Hein? Pois é, né, Cátia? Tem cartão, tomar tem que diminuir um pouquinho a temperatura ali do 2 do Dourense. Desce Eric, cruzamento, Clériston, Tony, bateu de virada, travado pelo Henrique. E aí a bola sobra Jefferson. Acuado o Dourense depois de sofrer o gol. Não consegue sair da sua intermediária defensiva. Olha quantos jogadores do Sergipe da imagem. Ó, 5 jogadores de branco. E já retoma a posse de bola. Eric driblou pra dentro, invadiu a área. Lá vem o 10, tentou assistência. A bola sobra, Tony. Falta de ataque, né? Deu falta de ataque para respirar a equipe do Dourense. No boxe, a gente diria que o Dourense estaria nas cordas, né, Catiane? Pois é, que sufoco, hein, a equipe do Dourense, sem conseguir sair tocando essa bola. Todos os jogadores do Sergipe dentro ali da área, pronto para tentar aproveitar qualquer oportunidade que surja para marcar mais um gol. E vai ficando sufocada a equipe do Dourense, hein? Tem que dar uma respirada aí, conseguiu arrancar uma faltazinha para ver se dá uma respirada e consegue fazer com que esse jogo flua, né? Volte a fluir. É, o Dourense tem um elenco enxuto, né? São 28 jogadores, né? Chegaram mais 4 durante a semana, média de idade de 27 anos, né? Média de altura de 1,76 m. É a equipe do Dourense Futebol Clube da minha Nossa Senhora das Dores. 29 do primeiro tempo, só dá Jipão. Desce o Obina, bom passe pro Aragão. Chega na cobertura o Henrique. Ele fez a cobertura dele mesmo, né? Bem o Henrique, zagueirão número 3 do Dourense.
Lateral vai ser cobrado por Ian. Aí o Obina pisa na bola, balança, corta para dentro. Por outro lado, o Sergipe tem que aproveitar o bom momento, né? Matar o jogo. 1 a 0. Bom passe, desviou, chega na cobertura. Arrepiando do jeito que deu, pediu o lateral pro Dourense, lateral exatamente pro time visitante. Aí Fifio vai fazer a cobrança, vamos caminhando para 30 minutos do primeiro tempo com gol de Tony. Aos 20, o Sergipe vai vencendo por 1 a 0 e vai se isolando na liderança do campeonato de forma momentânea. A gente lembra, né, que por conta das participações de Confiança e Itabaiana na Copa do Brasil e na Copa do Nordeste, no caso do Itabaiana, essa rodada 7 só acaba lá no dia 2 de março, com o clássico Confiança e Itabaiana, 4 da tarde, que você vai acompanhar com a gente, tá? Então, pode aí ficar por um bom tempo na liderança a equipe do Sergipe, de olho também no jogo lá do Lagarto, que vai vencendo, chegando também aos mesmos 17 pontos. Lagarto vai bater do Carmópolis em casa também por 1 a 0. Falta em cima ali do Popó. Estava ali argumentando, vamos dizer assim, alguma coisa com o capitão Aragão. Esse aí é Ladilson. Vai deixar para o Henrique. O sol chegou, hein? A gente começou o jogo nublado. Ícaro Novaes, inclusive, tomou um banho para, segundo o Catiane, ser batizado, né? A gente vai conferir no replay a falta em cima do Popó. Duelo de camisas 5, Aragão foi lá. É, deu uma forçadinha ali, né? O Popó, mas tá valendo. Bola no comando de ataque, já perdeu a posse a equipe do Dourense. Dourense que tem pela frente as duas últimas partidas da primeira fase. Carmópolis no próximo final de semana e fecha com o Itabaiana. Pelas contas da diretoria do Dourense, 12 pontos garantem a equipe no G6. Linda disparada do Dudu, cruzamento na boca do gol. Dominou, Obina vai fazer. Fora! Perdeu a chance o Obina. Dominou com categoria, aplaudido aí pelo Marcelo Martelotti. Terceira finalização do Sergipe. Não finalizou muito o Gipão, né? Apesar de um amplo domínio, Cati. É, e o Obina recebeu bem essa bola, dominou, mas na hora de chutar acabou ali não chutando muito bem, colocou essa bola para fora. Olha a saída de bola de novo, ó. Tá com dificuldade na saída. Perdão, Cati, daqui a pouquinho ela complementa. Mardley busca jogo a Eric. Aí o 10 corta para dentro, faz o passe para o Mardley. De primeira busca Tony, novamente faz o trabalho de pivô. Gira o jogo Sergipe com espaço. Ian, de costas para a marcação, Vila. Bom drible do Aragão, falta e amarelo, né? Falta e amarelo para o Popô. Time do Dourense cercando, mas não adianta reclamar que tem amarelo. Terceiro jogador do Dourense amarelado. Vai com você, Cati. Tem que tomar cuidado o Dourense, né? Dá uma freada aí nesses lances. Tá usando uma força muito excessiva. Tá recebendo muito amarelo aí a equipe do Dourense. Tem que tomar cuidado porque isso pode surtir um efeito negativo lá na frente. Mas bom, só... o Popó, por exemplo, Cate, perdão, ele estava pendurado. Já desfalca a equipe na próxima rodada, por favor. Pois é, então tem que dar uma segurada. E só para complementar o que eu havia falado, houve uma queda no rendimento da equipe do Dourense após o gol do Sergipe, e por outro lado a gente vê um Sergipe que não está conseguindo aproveitar muito bem esses espaços que estão sendo deixados pela equipe do Dourense. Então há aí um certo equilíbrio quando a gente fala nisso, porque cai o rendimento do Dourense, mas cai também o rendimento do Sergipe no momento que deveria ir com tudo para cima para carimbar esse placar. Tem audiência qualificada na companhia da TV Atalaia, meu querido amigo, craque de bola, viu? Paulinho, torcedor do Sergipe, galera da CBG, assim como nosso querido Ricardo Rezende, sempre torcendo pelo Gipão. Aquele abraço, queridaço. Vamos ver o Eric, perna direita, jogadinha ensaiada, levantamento. Alguém faltou no ensaio, né? Futebol na TV Atalaia, sua paixão em campo. Maratá, o melhor que há. É, tá embaçada essa saída de bola do Dourense, né? Só mesmo quando o Sergipe dá uma recuada e não aperta. Pra equipe de Nossa Senhora das Dores ser um pouquinho mais de tranquilidade. Começou o jogo com a oportunidade aos 30 segundos, né? Depois teve mais uma. E desde que tomou o gol aos 20 minutos, não se achou mais em campo. Aí o Sergipe recua tudo. Até Igor Leonardo domina e sai jogando com categoria. Deu na caixa ali do Eric. Mardley. Ó, não sei se o Dourense acaba com 11 em campo não, hein? A galera tá mordendo... com excesso de vontade, não diria nem com maldade, né, Cate?
É a força de vontade, né? Buscando a todo custo arrancar esse empate, quem sabe até uma vitória. E aí acaba cometendo faltas em momentos que não seriam necessários, utilizam uma força excessiva, capaz até de machucar, né? De comprometer a integridade física do adversário. E isso, lógico, vai resultando em cartões amarelos. Tem que dar uma segurada à equipe do Dourense para terminar esse jogo com os 11 em campo, até para não sofrer lá na frente também. Será que tá valendo? Será que tá valendo? Nada, segundo o Diego. O Igor Leonardo, mais uma saída maravilhosa. A gente vai buscar o replay. Você vê no canto baixo da sua tela o banco do Dourense de pé pedindo a marcação de um pênalti. O árbitro Diego da Silva estava em cima do lance. O auxiliar Rodrigo Guimarães Pereira também. O banco do Dourense está ali, ó, com o Éder Marinho pedindo para os jogadores irem. Vamos conferir no replay? Lançamento maravilhoso, condição legal, né? Vamos ver o Igor Leonardo, sua bola, né? Limpa. Maravilhosa, mais uma vez, a intervenção do goleirão do Sergipe. Lá vem Ian, bateu pro gol no meio do caminho. Ali subiu o Henrique. Tira de qualquer maneira, manda a bike para dar uma aliviada pro Dourense. Henrique chuta do jeito que dá. Cristiano Sergipano. Falta para o Dourense. A oitava do Sergipe. Que imagem, né, da TV Atalaia, para não ter dúvida. Mais uma vez, o Igor Leonardo preciso na saída, Cate, porque uma fração de segundo ele comete o pênalti, né? Daqui a pouquinho tem Cate, daqui a pouquinho tem Ícaro, porque agora tem Dourense. Cruzamento na boca do gol! Passa de forma espetacular! Foi o chutamento, né? O Guilherme levantou a cabeça, tinha o Cristiano e tinha o Jefferson. Ele mandou de forma espetacular e essa não dava para o Igor Leonardo. Futebol na TV Atalaia, sua paixão em campo. Atena Proteção Veicular, sempre perto de você. Torne-se um associado. Ícaro Novaes. Eu ia chamar para destacar aqui que o banco do Dourense, naturalmente, e a comissão técnica, muito descontente com as decisões da arbitragem. O estopim foi agora. Eles tinham veemência aqui que foi pênalti. Olha o lance. Deixa eu ver a bola na entrada. É, mas, enfim, né? A gente entende, né, Ícaro? Mas pode tranquilizar a turma aí que foi limpa a saída do goleirão. Igor Leonardo precisa. Deixa eu ver o Popó. Acabou escorregando ali o Reni. Tá meio sumido no jogo. Camisa 7 do Dourense, um dos destaques da equipe no campeonato. Catiane, você ia falar alguma coisa? Ia destacar justamente o Igor Leonardo, né? Ele sempre muito preciso, muito bem posicionado e muito seguro, né, em tudo que ele faz. Um movimentozinho ali, um tempo errado naquele lance, ele dava o pênalti para a equipe do Dourense, mas ele sempre muito seguro e com muita qualidade, muito bem posicionado mais uma vez nessa saída, o Igor Leonardo, goleiro da equipe do Sergipe. Vamos ver Rafael Vila com espaço, abre jogo pro Obina. Obina tá on, vai no X1, balança pra cima da marcação, pedalou, deixou pra trás, cruzamento forte demais, atravessa toda a área. Domina com categoria ali o Eric, mas estava ligado no lance Jefferson. Retoma para o Dourense, fica na podre ali, tá ruim pra sair o Jefferson. Tem do seu lado o Guilherme, aí o Jefferson toca pro Guilherme que despacha pro comando de ataque. Olha o zap da TV Atalaia aí, torcendo pelo Jipão. Oliveira e Marcelo em Pirambu. Alô galera de Pirambu. Acredito eu ainda curando a ressaca do carnaval lá de Piramba, que é bom, hein? Pirambu, a cidade turística de Sergipe, né, durante todo o ano, mas tem sua festa principal lá em Pirambu. E fiquei sabendo que Catiane foi homenageada no carnaval de Pirambu, hein, Catiane? Eu? Como assim, Aita? Catiane, a musa do carnaval. Popó, pela direita, levanta a cabeça. Bom passe, nem tão bom assim, né? A intenção foi ótima. A execução, no entanto, 38 deste primeiro tempo. Paulistão 2024, hein? Amanhã, 18h, você acompanha um dos maiores clássicos do futebol. Palmeiras e Corinthians, é o Paulistão 2024. Bola na grade. Vamos caminhando aí para a reta final do bom primeiro tempo entre Dourense e Sergipe. Jogo válido pela rodada 7 do Campeonato Sergipano. Dois jogos nesta tarde, Lagarto vai vencer do Carmópolis por 1-0, então Lagarto e Sergipe vão pulando para 17 pontos, né? O Confiança tem 15, mas só joga no meio de semana.
Boa bola pro Jefferson. Olha o Dorense chegando, tem o Cristiano Sergipano, adiantou. Jefferson bateu direto. Nem cruzou, nem chutou. E desperdiça mais uma oportunidade. O Dorense sempre que chega por esse lado esquerdo de ataque, direito da defesa do Sergipe, se dá bem o Dorense, mas não finaliza legal. Futebol na TV Atalaia, sua paixão em campo. Na PagBet é sempre assim. Acertou, tá pago. Catiane, 40 minutos. Nesse bom primeiro tempo, o Dorense já teve oportunidades, mas de um domínio de posse de bola do Gipão. A gente vê uma superioridade da equipe do Sergipe justamente por conta do seu domínio. As suas trocas de passes também são mais bem sucedidas do que a equipe do Dorense, que acabou tendo uma perca ali do seu rendimento após a marcação do gol, mas que agora já está tentando se reequilibrar. O Dorense tem atacado, tem criado jogadas promissoras, perigosas, só que a gente percebe que talvez na angústia de marcar o gol, tá mandando um direto ao invés de trabalhar bem essa bola. Nesse último lance a gente tinha o Cristiano ali na pequena área, mas o Jefferson preferiu mandar direto e acabou jogando essa bola para fora, desperdiçando a oportunidade do empate. 40, hein? Posse de bola no campo de ataque do Dorense. Uma das raras vezes que o Sergipe marca com linhas baixas, ó, você observa todo mundo do Gipão atrás da linha da bola. E os bancários do Sergipe já realizando o trabalho de aquecimento. Tenta o lançamento, Aragão tira de cabeça, opina com categoria, domina no peito, devolve para Ian. Aí ele recua tudo para Yuri. Dificuldade ali no domínio, ele simplifica, manda de canhota, tentando ali o Aragão. Na verdade era o Vila que estava na bola. Popó recupera para o Dorense. Ladilson. Os dois volantes do time com cartão amarelo. Henrique de primeira a Popó. Dá uma tranquilizada, o Dorense valoriza a posse de bola. Daniel GTA, estreante da tarde. A bola chega até Clériston. Aí o zagueirão, o capitão do time, devolve ao seu colega de zaga, Henrique. Ele caminha com ela, levanta a cabeça, abre os braços, procura opções. Interceptado ali pelo Mardley, aplaudido pelo banco do Sergipe. Aí o Marcelo Martellotti orienta. GTA domina de costas para marcação, entre dois. Falta cometida, é a 11ª falta do Sergipe. O Dorense cometeu 6. Aí em destaque para você, um show de imagens em multiplataformas. 804 mil inscritos no nosso canal no YouTube da TV Atalaia. Só falta você, né? Chega chegando, já chega dando um joinha, né? Quanto mais likes a gente tem, mais é o nosso impulsionamento para que outros canais também nos assistam. Já passamos aí de 1.200 aparelhos conectados de forma simultânea. Aí você está conferindo no replay como chegou beliscando o Marley de um lado, o Yuri do outro. E a falta clara em cima do GTA. 42,5. A gente fica na expectativa do tempo de acréscimo, né? Do Diego da Silva. Nós tivemos a parada para hidratação. E nada mais, né? Que o jogo está sendo bem jogado. Olha o Vila! Boa bola! Entrada da área, Obina clareou para a perna direita. Bate... Não, Obina! Não, Obina! Não foi assim que eu te ensinei, jogador! Com espaço, clareou, mas bateu mal. Finalizou sem perigo para o gol do Tony. A quarta finalização do Sergipe na partida. O Dorense tem 5. Podia ter feito coisa melhor ali, né, Cátia? Hoje não é um dos melhores dias do Obina em campo, né? Ele já perdeu em um outro momento também uma oportunidade muito boa de gol. E aí, mais uma vez, acabou chutando errado ali, mandou essa bola para ninguém. E acabou desperdiçando mais uma vez uma oportunidade de marcar, de ampliar esse placar, né? Não é uma tarde das melhores do nosso querido Obina. Apesar de bastante participativo, né? Mas não está conseguindo tomar as melhores decisões. Falta marcada, mais uma. Olha aí a torcida do Gipão, dando aquela atualizada ali no Insta. Mulheres e crianças, que é sempre maravilhoso de se ver nos estádios. Futebol na TV Atalaia, sua paixão em campo. Governo de Sergipe, o futuro começou. E pintou o primeiro cartão para o Sergipe, né? 13 faltas, o primeiro amarelado para o Gipão é o Mardley. Camisa 7, 14ª falta do Sergipe no jogo. Você vai conferir ali no replay, ó, que o Guilherme estava na bola, ele pediu a opção. Chegou, nossa, hein? Chegou arrepiando ali o Mardley para cima do Jefferson. Posse de bola para a equipe do Sergipe, reta final do primeiro tempo.
Daqui a pouquinho o Ícaro Novaes traz o tempo de acréscimo, né, dessa etapa inicial. E também as entrevistas no intervalo. Oh, Augusto Neto, número 14, torcedor mirim do Dourense, hein? Estava muito preocupado ele com a vida ali, né? Com as contas pós-carnaval, a gente imagina. Dois de acréscimo, a informação do Ícaro. Um abraço para o Márcio, Márcio Costa. Valeu, queridaço, obrigado pela moral. Falou também para toda a galera do cerimonial da Prefeitura de Aracaju. Beto Souza, tamo junto, torcedor do Jipão. Tá em destaque, ó, dois de acréscimos. Éder Marinho é o craque do apito hoje, quarto árbitro. Tony, 45, vamos a 47. Aí Henrique recebe. Pelas quebradas da direita, abre os braços, fica sem opções. Vamos dar uma fatiada buscando o Cristiano. Falhou o Dudu. Para sorte dele, não tinha ninguém do Dourense. A bola sobra com o próprio Dudu. Ele consegue fazer o drible. Tocou errado. Reni Max tentou acelerar. Fatiada na bola, dominou GTA. Mas eu acredito que ele estava em posição irregular, hein? Não marcada. Manda o balão para cima. Popó. Reni jogando mais centralizado hoje. Ele costuma jogar um pouquinho mais aberto. Está jogando ali na segunda linha. Vamos caminhando para 46 no primeiro tempo. Daqui a pouquinho no intervalo, o gol do Sergipe. As chances desperdiçadas pelo Dourense. Lateral para o Dourense. Tem mais uma oportunidade no campo de ataque. Pediu Cristiano, não recebeu. Fifi tocou para trás. Esse é Ladilson. Dele a Popó. Devolve a Ladilson. Trabalha na perna direita. Caminha para dentro. Toca na contramão até o capitão Clériston. Aí ele fica com o próprio Ladilson. Sergipe marca atrás da linha da bola. Erra o passe ali o Cristiano. Vamos ver o Jipão. Lindo giro do Rafael Vila. E aí deu uma pelada, né? Olha lá. Retroativa. Tá apontando ali o Diego da Silva, o árbitro. 46,5. Reta final do bom primeiro tempo na arena. O Jipão vai disparando 17 pontos. Fica próximo aí do objetivo, só que só tem duas vagas. Três times brigando por essas duas vagas diretas das semifinais. Primeira fase, torcedor já sabe, né? 10 times, todos contra todos em turno único, 9 partidas. Os dois melhores vão direto para as semifinais. Quarto contra o sexto. Ou melhor, terceiro contra o sexto, quarto contra o quinto em jogos de ida e volta. Nas quartas de final, sétimo contra o décimo, oitavo contra o nono. No duelo da permanência. Fim de papo. Termina o primeiro tempo na arena. Bom primeiro tempo com gol de Tony aos 20 minutos. O Sergipe vai vencendo por 1-0. Bom, Ícaro Novaes, a prioridade é sua. Já tem craque aí ao seu lado, Ícaro. Queridão, a gente está aqui com o Daniel GTA, ele que chegou nessa semana no Dourense, já abidou e já está em campo com a camisa 10. Como é que você avalia essa primeira etapa do Dourense em relação ao desempenho da equipe? Começou ali com algumas chances boas, mas acabou caindo o rendimento. É essa avaliação também, GTA? É, a gente chegou há pouco tempo e decorrer do jogo a gente teve uma oportunidade logo no início, nos primeiros minutos. Nosso parceiro Gerson ali não conseguiu finalizar com mérito. E acabou parando na defesa do goleiro. E o rendimento no decorrer do jogo, a gente sabe que a equipe do Sergipe é qualificada, né? A gente pode vacilar, como a gente vacilou ali. Então agora é focar nesse segundo tempo, ver o que o professor vai falar para ajustar a equipe e buscar um empate e, consequentemente, a vitória para sair com resultado positivo, né? Então, GTA, obrigado. A gente já recebe aqui também o Tony, ele que, assim como na partida passada contra o Carmópolis, marcou o gol na primeira etapa. Tony, qual a avaliação desse primeiro tempo do Sergipe? Olha, fomos felizes, trabalhamos bem a bola, soubemos aproveitar a oportunidade que tivemos no jogo, tivemos mais uma ou outra ali, mas agora vamos ver o que o professor vai falar no segundo tempo, corrigir o que erramos no primeiro tempo e dar continuidade para conseguir ampliar o placar dentro de casa. Cuidado para não cair o rendimento também nessa segunda etapa? Sim, sabemos que o primeiro tempo estava mais abafado, agora Deus abençoe aí que o tempo deu uma diminuída no sol, agora é ver o que o professor vai falar aí para vir manter o ritmo do jogo. Aí, Tony, muito obrigado. As equipes vão para o intervalo, daqui a pouco retorna e a gente, na expectativa, se vai ter mudanças. Volto com vocês no estúdio.
Valeu, Ícaro, e a gente conta contigo. Vamos fazer uma parada rápida, dá moral pra quem dá moral pra gente. Daqui a pouquinho os melhores momentos, os comentários de Catiane Peixoto e você curtindo mais um jogão na telinha da TV do Sergipanos. Até já. Ação que começa em você. Os assuntos policiais frente a frente com a verdade. Eu tenho uma raiva de ladrão! Uma equipe de repórteres de peso, pronta para trazer a melhor cobertura policial do estado. Sempre com uma análise crítica do nosso comentarista de segurança, Coronel Maurício Yunis. Tolerância zero. Apresentação Cláudio Luiz. De segunda a sexta, 1h25 da tarde. Estamos de volta ao Balanço Geral. O nosso encontro está marcado às 6 da manhã. Dona Melhor, show de informação na tela da Record. De manhã, põe no Balanço Geral. Todo domingo, a partir das 8 da manhã, tem o programa Agro SE. A TV dos Sergipanos vai levar até você tudo o que for notícia do agronegócio. Tem entrevistas com autoridades e personalidades do campo. Então não esqueça, todo domingo, a Sayonara Ígia tem encontro com você, a partir das 8 da manhã, na tela da TV Atalaia. Descubra o mundo da construção, arquitetura e decoração, onde cada espaço ganha vida e personalidade. Com Sara Medeiros, no Mora Sergipe. Acompanhe o nosso programa e inspire-se com ideias incríveis que vão transformar a sua casa em um verdadeiro lar dos sonhos. Venha conosco nessa jornada de criatividade e estilo. Todo sábado, após o Balanço Geral Especial, na TV dos Sergipanos. Acompanhe a gente no SE no Ar. De segunda a sexta, às 7h25. TV Atalaia. Um mundo de informação para você. Qual a fórmula perfeita para uma tarde de entretenimento? Fica coladinho com a gente. Adicione uma apresentadora em uma sala moderna com um mascote que esbanja fofura. Hora de dar dica pro pessoal de casa, mamãe. Subtrai a tristeza multiplicando os momentos de diversão. Olha aí. E divida com a gente tudo o que você quer saber, você em dia. Com Jaqueline Cruz, de segunda a sexta, a partir das 2h20 da tarde, na tela da TV Atalaia. Os assuntos policiais frente a frente com a verdade. Eu tenho uma raiva de ladrão! Uma equipe de repórteres de peso, pronta para trazer a melhor cobertura policial do estado. 5 quilômetros de fiação elétrica. Aperte os cintos, vem com a gente, vambora viajar pelo mundo mágico do futebol sergipano, já passando de primeira para a Imperatriz de Itabaiana, Catiane Peixoto, falar um pouquinho sobre esse bom primeiro tempo de até agora. Sergipe 1, Dourense 0, vai Cati! A gente teve um primeiro tempo bastante movimentado, foi um jogo bem equilibrado ali no início, né, no começo, a gente teve jogadas promissoras tanto da equipe do Sergipe quanto da equipe do Dourense, mas aí por uma falha da saída de bola do Dourense, acabou que o Tony, né, jogador da equipe
do Sergipe aproveitou essa oportunidade e marcou o gol, abrindo aí esse placar. Após esse gol, a equipe do Dourense acabou caindo um pouquinho o seu rendimento, não conseguiu se encontrar mais em campo. E aí a gente terminou esse primeiro tempo com o placar de 1-0, superioridade da equipe do Sergipe. É, que categoria do Tony, né? A gente tá vendo aí, olha, o Fifi recebendo cartão. São 3 cartões para o Dourense, né? 1 cartão para a equipe do Sergipe. O Dourense finalizou 5 vezes, o Sergipe 4. Galera, vou convidar você para seguir com a gente, né? Vamos tomar água, dar aquela hidratada. E daqui a pouquinho, depois do intervalo, a gente volta para contar a história do segundo tempo. De Aquele Agora, Sergipe 1, Dourense 0. Até já. Os assuntos policiais frente a frente com a verdade. Eu tenho uma raiva de ladrão! Uma equipe de repórteres de peso, pronta para trazer a melhor cobertura policial do estado. 5 quilômetros de fiação elétrica foi levada. Ele então entra. Sabe que não há ninguém na residência, mas não age rápido. Tem que ter alguém para botar ordem nesse negócio. Sempre com uma análise crítica do nosso comentarista de segurança, Coronel Maurício Yunis. Isso deixa, sem dúvida alguma, a população sempre apreensiva. A bronca é comigo. Tolerância zero. Apresentação Cláudio Luiz. De segunda a sexta, 1h25 da tarde. A gente no SE no ar. De segunda a sexta, às 7h25. TV Atalaia. Um mundo de informação para você. Para ficar em alerta, você precisa da informação. Para ter a informação completa, é só ficar ligado no Cidade Alerta. De segunda a sexta-feira, a partir das 18 horas, você tem um encontro marcado comigo, Mariana Sena. É jornalismo com compromisso, para levar sempre a verdade até você. Cidade Alerta Sergipe na TV Atalaia. Um mundo de informação que começa em você. Estamos de volta ao Balanço Geral. O nosso encontro está marcado às 6 da manhã. Dona Melhor, show de informação, na tela da Record. De manhã, põe no Balanço Geral. Descubra o mundo da construção, arquitetura e decoração, onde cada espaço ganha vida e personalidade. Com Sara Medeiros, no Mora Sergipe. Acompanhe o nosso programa e inspire-se com ideias incríveis que vão transformar a sua casa em um verdadeiro lar dos sonhos. Venha conosco nessa jornada de criatividade e estilo. Todo sábado, após o Balanço Geral Especial, na TV dos Sergipanos. Qual a fórmula perfeita para uma tarde de entretenimento? Fica coladinho com a gente. Adicione uma apresentadora em uma sala moderna com um mascote que esbanja fofura. Bora me dar dica pro pessoal de casa, mamãe. Subtrai a tristeza multiplicando os momentos de diversão. Aí, tá, olha aí, olha aí. E divida com a gente tudo o que você quer saber, você em dia. Com Jaqueline Cruz, de segunda a sexta, a partir das 2h20 da tarde, na tela da TV Atalaia. Vamos nessa, galera, de volta para contarmos a história do segundo tempo de Até Agora Sergipe 1, Dourense 0. Vitória parcial importantíssima do Sergipe. O Gipão vai assumindo a liderança provisória, chegando a 17 pontos.
E outra informação muito importante para o campeonato é o Lagarto fazendo seu segundo gol. Lagarto 2, Carmópolis 0. O jogo também acontece neste momento lá em Lagarto. O jogo também começou às 4 da tarde. Catiane, Sergipe e Lagarto fazendo a parte dele jogam a responsabilidade para o Confiança, que começou a rodada como líder com 15 pontos. Mas nós só temos duas vagas diretas para as semifinais, três times na briga. Pois é, a briga aí tá feita, né? O Sergipe vai fazendo o seu dever de casa hoje, conquistando esses três pontos e assumindo temporariamente essa liderança, juntamente com a equipe do Lagarto, e agora joga a responsabilidade para a equipe do Confiança. Quem vai definir tudo ao final da rodada é justamente o Confiança. E uma coisa interessante, né, Ayrton, é que a gente tem esses três times, que é Sergipe, Lagarto e Confiança, brigando aí, né, por essa classificação direta. E o próximo colocado, que é o quarto, é o Dourense, tá bem afastado na pontuação, sim, sim. Porque vai hoje terminando a rodada com apenas 9 pontos. Então a gente afasta esses três brigando pela classificação direta, que vai dar o que falar, vai ser confrontos bem interessantes lá na frente. Pois é, o campeonato tá massa, tá pegando fogo. Ícaro Novaes, à beira do gramado, craque. Bom, como é que tá aí? Movimentações pra gente ter possíveis substituições nesse intervalo, Ícaro? Queridão, as equipes ainda não retornaram dos vestiários, então a gente não sabe se vai ter mexida, a gente segue aguardando aqui. O jogo começou um pouquinho atrasado, né? Então aí acaba atrasando também o retorno deles ao grama. A gente acabou tendo um problema com o áudio do Ícaro. Daqui a pouquinho a gente retorna então com o nosso craque Ícaro Novaes. Cátia, a gente sabe que o Sergipe tem um elenco que vem sendo, né, muito bem utilizado. Tem o Grampola, que é ídolo da torcida, mas o Tony não tá dando brecha pro Grampola, né? Já marcou o seu terceiro gol no campeonato, tá dando conta demais do recado artilheiro jogando com a 19. A responsabilidade foi jogada no Tony e ele acabou aproveitando isso muito bem. Tanto é que tem sido destaque em vários jogos, tem marcado gol, já fez mais um gol hoje, que se a gente terminar com esse placar vai ser novamente o gol da vitória. Tudo bem que o Grampola é um ídolo, tá no banco, mas o Marcelo Martelotti, ele sabe fazer essa movimentação muito bem. E aí ele tem deixado o Tony e afinal ele tem se destacado. Então em um time que tá ganhando, não se mexe muito, em peças que estão dando certo, o Martelotti também não tem mexido. E aí o Tony vai se consagrando na equipe do Sergipe, fazendo vários gols no decorrer das rodadas. É, antes da gente voltar pro gramado, só falar um pouquinho sobre o Dourense, né, que teve boas oportunidades, começou com 30 segundos, né, na assistência do Daniel GTA estreante da tarde. Tá se comportando bem, tá buscando o jogo, tá chamando a responsabilidade o GTA, né? Sim, e ele tem muita velocidade, né? A gente percebe que em todas as jogadas, com a participação do GTA, seja com assistência ou ele mesmo comandando, ele vai com muita velocidade, com muita força de vontade. E aí, no momento da finalização, acaba cometendo alguns tropeços, não só ele, mas a equipe como um todo. E por isso acabou não marcando gols. Mas ele fez uma excelente partida, chamou a responsabilidade da camisa 10 para ele, mas está dando conta do recado. É, de repente, essa transição, né? Defesa, meio-campo e ataque na saída de bola do Dourense precisa ter um ajuste que a gente acredita que o Elenilson Silva deve ter feito aí nesse intervalo. Sétima passagem do Elenilson Silva, ele que é de São Domingos e Nossa Senhora das Dores conhece como poucos. A gente já vê a equipe do Sergipe no gramado e a gente vai voltar então com imagens direto do gramado da Arena Batistão para a gente se arrumar, se ajustar e os torcedores entrarem no clima do segundo tempo. E o Jipão, hein? Será que dispara nesses 17 pontos e joga a responsabilidade pro rival? Ou será que o Dourense vai fazer uma graça? Nós já temos os 15 minutos regulamentares aí do intervalo, mas só o Sergipe está em campo, né? O Sergipe jogando de branco hoje. A equipe do Dourense, visitante, jogando de vermelho. Mandar um alô de milhões aqui. Esse a gente tem que tratar bem, viu? Que é o homem do RH, aqui do Sistema Atalaia de Comunicação. Nosso querido Roberto Batista, craque de bola. E é nosso treineiro em todos os campeonatos que a gente disputa. Roberto Batista disse que naquele lance do início do jogo, o GTA tocou um pouquinho à frente para o Jefferson, por isso o Jefferson não conseguiu finalizar. Se você falou, Roberto, tá falado, queridaço, aquele abraço. Lá em Nossa Senhora da Glória, meu amigo querido Walter Freitas, tá também ligado e prestigiando na audiência. E tem um último alô aqui, veja só que bacana, viu? Mandar um beijo especial, né, para essa família queridíssima, para Jaila, Jália, Thália e Evaldo, em Dores, assistindo através da TV Atalaia. A Jália, que é filha da minha querida professora Rosália, um beijo, tá? Para vocês, queridíssimos, grandes Jália, Manuela, professora Rosália, todos aí sempre prestigiando o Dourense, são torcedores do Dourense daquele jeito, tá? E tem uma curiosidade, viu, o Cate, que a irmã da Jália
ela faz aniversário no mesmo dia que eu, né? No último dia 15 de fevereiro. E não só no mesmo dia, como nós nascemos exatamente no mesmo ano, 15 de fevereiro de 1989. Então, quero mandar aqui, estender esse abraço também para a Jaquiane, esposa do meu querido amigo Andinho, e, consequentemente, para a professora Jária, para a professora Rosária, lá de Nossa Senhora das Dores, essa que é uma torcedora fanática e marca sempre presença em todos os jogos do Dourense. Tá mandado, né? Bom, tem um combo de substituições no Dourense. Ícaro Novaes, já estamos com o Ícaro, com o áudio do Ícaro, ok? Daqui a pouquinho, né, o Ícaro? Então a gente tá vendo aí no olhômetro que o Dourense tá colocando camisa 13 Capela em campo, no lugar do Fifio, então um dos amarelados, né? Já deixa o campo. No olhômetro eu também vi a movimentação do camisa 20, o Candinho. Candinho também em campo. Eu acho que tem mais uma substituição, né? Além do Capela e do Candinho. Mas a gente vai confirmar já assim que a gente conseguir voltar com o áudio do nosso Ícaro. São três, né? Não duas, exatamente, né? Saíram os dois laterais, tá? Saíram Guilherme, meia dúzia, e Fifio. Número 2, entraram Capela e Candinho. Informação aqui do nosso Ícaro Novaes. 18 minutos depois, começa o jogo. Aperte os cintos, vem comigo. Vamos nessa, viajar pelo mundo mágico do futebol. Tem bola rolando para a etapa final de Sergipe e Dourense. Gol único do jogo marcado pelo Tony. O Sergipe já desce pelas quebradas da esquerda. O Bina fez fila na entrada da área. Dourense, do jeito que deu, consegue retomar a bola. Aí Capela participa do jogo pela primeira vez, acaba errando o passe para o Cristiano. O Sergipe tenta trocar passes pela direita. Chegou ali o Guilherme, melhor o Candinho, né? Participando do jogo pela primeira vez. O Guilherme deixou o gramado. Na verdade era o Jefferson. Jefferson, número 11, sentiu um pouquinho. E tá no gramado. Expectativa de que seja um segundo tempo tão bom quanto foi o primeiro, né, Kátia? É, um segundo tempo bastante movimentado. A gente espera que as alterações feitas pela Elenilson Silva na equipe do Dourense surtam efeito, né? A gente destaca aí a saída do Fifio, que já estava amarelado, ele que estava cometendo bastante faltas, então era uma situação um pouco mais difícil para ele. E aí o Elenilson acabou tirando, né, trocando essa peça pelo Capela. Deixa eu ver o Sergipe, retomada na bola do Tony, cruzamento, Henrique amorteceu de peito, vai fazer, dominou, Vila, rolou, Marto na entrada da área, toca um pouquinho mais atrás para Obina. Aí o Obina retoma, vai fazer a ultrapassagem o Ian Barreto. Com espaço vem o Sergipe, Obina deu, foi para receber, entrada da área forte ali o Henrique, sem falta, segunda marcação. Contra-ataque para o Dourense, aí GTA chega bem por baixo, Aragão, pode complementar, Cati. E aí, só para concluir, a intenção é que essa saída de bola seja ajustada pela equipe do Dourense para não cometer vacilos, não abrir brechas para a equipe do Sergipe ampliar esse placar. Vamos ver essa bola no André Penalva, chegou bem. A segunda bola é do Sergipe, bateu, explodiu no jogador do Dourense, é lateral. Bom, dos dois jogadores que entraram no Dourense, né, o Capela e o Candinho, a gente destaca o Candinho, que é o Janison Cândido de Souza. Ele que pode jogar como segundo atacante ou como meio ofensivo, tem 1,74m, 80kg, tem 145 minutos jogados no campeonato, disputou 3 das 6 partidas do Dourense, 2 delas como titular. Ele que foi revelado pelo Centro Limoeirense, está com 37 anos, experiente jogador do Dourense. Desce o Sergipe, Obina, boa bola nas costas da zaga. A bola chega até Eric, linha de fundo, 2 minutos e meio. Vem o Gipão tentando matar o jogo já no início do segundo tempo. Aí o Reni Max tenta chegar ali na jogada individual, chamou a falta, esperou o contato. O contato veio. Falta marcada, a primeira do Gipão neste segundo tempo. Bora, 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 galera. A gente conta demais com a sua participação. Também em multiplataformas, segunda tela contigo no youtube.com/TV Atalaia. Já somos mais de 804 mil inscritos. Temos quase 1000 aparelhos conectados de forma simultânea. Aí a gente confirmando aí as alterações. Fifio 2 entrando, Capela 13. Henrique tenta sair driblando. Aí Jefferson. Pelo jeito, Jefferson vai fazer essa lateral, né? O Jefferson número 11. Bola recuada até o goleirão Tony. Ele despacha, ficou meio fraca. Deu sorte o Tony. A bola sobrou pro Popó. Gira para trás o Ladilson. Tenta trocar passes ali. A equipe do Dourense já perde bola. Daniel GTA.
Bola recuada um pouquinho mais atrás para o goleirão Igor Leonardo. Ícaro Novaes, já estamos com saudades de você, Ícaro. O trio está retomada, viu? Já estou de volta. Isso aí, time titular da TV está lá em campo. E errou no tempo de bola o Henrique, aí apelou. Errou no tempo de bola o zagueirão. E falta para cartão, né? Falta clássica para cartão. Ele foi traído, na verdade, pelo kick da bola, né? O Vila ia na cara do Tony, mas tinha ali o Clériston, Catiane. E por isso, de repente, não foi mostrado aí um cartão vermelho para o Henrique. Daqui a pouquinho a Catiane comenta. Futebol na TV Atalaia, sua paixão em campo. Netis, sua internet 100% sergipana. O Sergipe tem mais posse de bola durante todo o jogo, mas cria mais uma vez em falha do Dourense, Cati. Pois é, consegue mais uma vez se aproveitar dessas falhas, né, dessas brechas que o Dourense tem proporcionado à equipe do Sergipe, e agora com a falta extremamente perigosa, né, para a equipe adversária, que já vem vencendo esse jogo, e aí agora vai complicando a situação para a equipe do Dourense, com mais uma falta, dessa vez bem perigosa ali próxima à pequena área. É, falta ali a um, dois passos da linha da grande área. Você confere, o goleirão Tony vai proteger o seu lado direito. Coloca cinco homens na barreira. Aí você confere a barreira da equipe do Dourense, inclusive com um que fica ali agachado, né, para uma possível finalização por baixo da barreira. Os candidatos são Obina, de perna direita, número 11, e Ian Barreto, lateral esquerdo, número meia dúzia. Vai que cola na bola parada, oportunidade para o Gipão ampliar o marcador. Autorizado, Obina, caprichou. Nem tanto, né? Explodindo a barreira, olha a sobra. Boa finalização. Estava ligado o goleirão Tony. Cata firme, mas a defesa sem rebote. Sai jogando bem para o Rene. Consegue fazer o domínio. Falta do Mardley, dá aquela chiada ali o torcedor do Dourense, né? Porque o Mardley já tem cartão. Mas não foi falta para cartão, né? O Elenilson tá ali reclamando alguma coisa, ó. Você confere ali no canto baixo da sua imagem. O professor Elenilson Santos tentando dar uma forçadinha, né? Capela domina, corta para dentro. Faz o passe de canhota, de costas para marcação ali. O GTA acabou escapulindo. Contra-ataque do Gipão. Aí o Aragão, com qualidade o capitão, aciona legal. Vamos ver o Sergipe. Rafael Vila, bico da grande área, corta para trás, levanta a cabeça, achou o Mardley antes dele, Candinho. Mas a segunda bola é do Sergipe. Dudu, tímido hoje o lateral. Dudu cortou para dentro, buscou a canhotinha, fez o passe. Tony girou, bateu pro gol. Meu Deus! Ia fazendo um gol de placa. O centroavante Tony. Sai jogando errado o goleirão do Dourense, Eric acionou, Tony invadiu, cortou para dentro, toca para trás, Mardley, levantamento no segundo pau, Vila para trás de cabeça, tira de qualquer maneira o Capela. Que lance, Brasil! Daqui a pouquinho, se que der, a gente mostra no replay. Ian, na verdade é o Yuri, levanta a cabeça, dando uma de lateral, zagueirão, grande jogada, cruzamento, passa por toda a área, deixa eu ver essa bola, vai sair, saiu, né? E segundo a arbitragem, lateral para o Sergipe. Aí o Yuri se aventurou. Vamos ver o Tony, ó. Dominou na caixa. Já girou batendo, pai. E aí o goleiro do Dourense, Tony, entregou para Deus, né? Não tinha o que fazer. A bola pegou no pé da trave. Ó lá, ó. E veio pros braços do Tony. Que lance, senhoras e senhores. Que lance! E que categoria do Tony, né? Domina essa bola, gira chutando. Quase que amplia esse placar para a equipe do Sergipe. Muita categoria, grande tarde, grande jogo para o Tony da equipe do Sergipe. Olha o Rene, balançou, deixou o Dudu para trás. Penal! Zagueirando ali o penal, né? Bem como sempre na cobertura. Cedendo o lateral para a equipe do Dourense. Vamos caminhando para 8 minutos da etapa final. Rodada 7 de um total de 9 nesta primeira fase do Campeonato Sergipano. Olha lá no zap, ó. Clemilton e Cléo em Nossa Senhora das Dores, os conterrâneos queridos na torcida pelo Dourense. Valeu, turma, obrigado pela participação. Amarelou, hein? Amarelou pro Aragão. É, cartão amarelo ali pro capitão Diego Aragão, segundo amarelado do Gipão. O outro que tem cartão é o Obina. São 6 cartões amarelos, 4 para o Dourense, 2 para o Sergipe. Vamos ver, ó. Popó, o Aragão, é. Sei não, hein, Catiane, se foi pra cartão, mas tudo bem.
Candinho. Fatiada na bola do camisa 20. No bico da grande área. Deixou ela quicar. Capela. Um chutamento, né? Acabou mandando direto pra fora sem perigo. Contra... Ih, olha só que coisa linda. Fofurômetro explodindo da TV Atalaia. Ai, ai, ai. Que coisa maravilhosa, hein? Gente, ó. Tem uma dica pra você, tá? Amanhã, logo após o clássico Palmeiras e Corinthians, no domingo espetacular, Roberto Cabrini fica frente a frente com o homem acusado de aplicar um golpe milionário na organização criminosa mais perigosa do país. É domingo espetacular. Não perca! Henrique. De perna direita, ele manda pro alto. Busca GTA. É, a arbitragem deu falta no GTA, né? O árbitro assistente, o Wendel, tinha dado apenas lateral para o Lourenço. Futebol na TV Atalaia, a sua paixão em campo. Ótica Santana, tradição de qualidade, patrimônio de Sergipe. Você viu ali em destaque os bancários do Dourense, seguido do trabalho de aquecimento. O Dourense mudou duas peças no intervalo. Chega bem por baixo, a bola sobra para Candinho. É o homem que vai pensar o jogo para a equipe do Dourense. Aí, ih, agora começou a distribuição de cartão amarelo, hein? Mais um amarelado agora para a equipe do Sergipe. Tony, 19. O Sergipe comete a sua sexta falta neste segundo tempo. O jogo no segundo tempo não começou tão bom quanto foi o primeiro, né, Kátia? A gente teve um primeiro tempo mais fluido, né? Apesar de algumas faltas, mas pouquíssimos cartões. E aí, nesse segundo tempo, a gente percebe um jogo um pouco mais embaraçado, né? Faltas um pouco mais duras cometidas de ambos os lados. E aí o jogo vai parando mais também, essa bola não vai rolando tão bem em campo como deveria. E a gente vai tendo um jogo mais truncado, né? De fato, nesse segundo tempo. Tentava ali o Popó, aquela pifada, né? Não conseguiu ter sucesso. Aí os bancários do Sergipe, Grampola. Tá difícil, hein, Grampola? Porque o Tony tá comendo a bola. Esconde ali o Ladilson. Reni Max quase implorando o passe. Tentou forçar pelo meio, Cristiano. Do jeito que veio, ele tentou a finalização. Explodiu na parede branca do Sergipe. Eric, ultrapassagem para Marley. Aí o Cristiano sergipano deu uma pelada, né? Atropelou o jogador do Sergipe. Falta cometida aos 11 minutos desse segundo tempo. O alô de milhões. Tem gente que gosta mais de alô do que curtir a ressaca do carnaval. Ricardo Moraes, torcedor do Galo da Pajussara, lá de Maceió, e tá ligado na TV Atalaia. Valeu, queridaço. Guilherme Alves. Zidó, tô querendo ouvir gol de empate. Na voz do queridão, torcedor do Dourense. Valeu. Edinaldo Ferreira tá com a gente também. É, ele tá falando sobre o Dudu, né? Que o Dudu entrou no lugar do Maraial, no clássico. Entrou com 2-3 minutos, né? O Edinaldo. E realmente tá dando conta do recado. Comentário aqui do nosso internauta da TV Atalaia. Valeu. Você viu ali o Dudu, ó? Ele olha, tá com a bola em destaque pra você. Um jogador que eu tô sentindo um pouquinho de falta, né, nessa partida é justamente o Reni Max. Ele Sim. que tem sido destaque com a camisa do Dourense em praticamente todos os jogos. E aí hoje, não sei se foi o esquema tático criado pelo Elenilson, que deixou ele um pouco mais atrás. Ele tá jogando na segunda linha, né, Cátia? Ele costuma jogar na última linha, né? É. Como um jogador, um ponta, né? Jogador mais de ala, ele tá jogando no meio. Hoje você não tá curtindo. E aí ele não apareceu tanto no jogo como ele tem aparecido, né? Ele até tem pedido a bola, chamado a bola pra ele, mas muitas vezes não chega. E aí acaba que ele não consegue fazer o que ele estava fazendo de tão bem nos outros jogos, né? Tô achando um pouquinho apagado a participação do Reni nesse jogo. Deixa eu ver o Dourense tentando chegar. Despacha de qualquer maneira ali o zagueirão Yuri. É o Reni Max Santos Silva, né? Jovem jogador, 24 anos, tem 3 gols no campeonato, fez 2 contra o Olímpico e marcou também na derrota contra o Lagarto, né? Ele fez o gol de pênalti, você lembra, né? A gente estava aqui, o goleiro Tony saiu para cobrar o pênalti. Aí o Reni, segundo o Tony, pediu, pelo amor de Deus, deixa eu cobrar o pênalti. Aí pedindo com carinho, né? A gente conquista qualquer coisa, hein, Kátia? E só também destacando o Dudu, né? Que foi citado aqui pelo nosso internauta, é o Eduardo Ramon. Ele que é natural de Teotônio Vilhena, nas Alagoas. Atacante, ou melhor, lateral direito, revelado pelo CRB. E tá aí na sua primeira temporada no futebol sergipano, o Dudu. Desce o Sergipe, pau a bola pro Tony, bem demais o Henrique. Mas o impedimento já estava marcado, né?
Impedimento marcado, o primeiro do Sergipe nesse segundo tempo, o segundo do jogo. Olha o zap da TV Atalaia, manda um alô pra gente, estamos torcendo pelo Jipão, João e Julian, em Belo Horizonte, galera de BH. Julian é nome de artista. Abraço, obrigado pelo carinho da companhia. Tentava chegar o Durense, chegou ligado antes do ataque do Touro. Zagueirão Yuri, lateral para o Sergipe, segundo a arbitragem do Diego da Silva. 7 cartões distribuídos até agora. Futebol na TV Atalaia, sua paixão em campo. Banese Card, o cartão dos sergipanos. Olha que bolão do Eric! Foul de ataque por simulação, hein? E já vai com o 8º cartão do jogo. O Diego da Silva estava bem colocado, a gente vai buscar o replay do lance. Porque o Tony saiu no Vila, né? Falta do Rafael Vila. Olha, cartão para o Rafael Vila, camisa 8. A gente está na expectativa aí do replay do lance, só para não ter nenhuma dúvida, né? Nem o próprio Vila reclamou. Só para você ter uma ideia. Olha lá. Que passe do Eric, hein? Vamos ver o Tony. É nada, né? E ele fez o drible, Cate. Ele tirou o goleiro do lance. Não dá pra entender certas atitudes tomadas pelo jogador de futebol, né? É, e aí ele faz o drible, né? Tirou ali do goleiro, mas ao mesmo tempo ele força ali uma jogada pra parecer, talvez, quem sabe, cavar um pênalti, mas aí acabou tomando cartão amarelo. Tanto é que ele nem reclamou, né? Ele sabe o que fez. Sabe o que fez, mano. Brincadeira, hein, Vila? Nem jogador reclamou. Experiente, né? Nem precisa estar fazendo isso. Deixa eu ver o Dorense tentando chegar com o Reni. Será que evita a saída de bola? Não evitou, né? Por pouco. Bom, mas a gente já nota essa mudança de posicionamento do set do Dorense, né? Ele já está no último terço, como você pedia, Catiane. E aí agora ele volta a aparecer em campo. Talvez na posição que ele estivesse, ele não estava fazendo muito bem. E aí volta a sua posição de origem, que é justamente um pouco mais afastado, mais ali na frente. E aí consegue trabalhar melhor essa bola. Vamos ver como vai se comportar daqui para frente. Olha que jogadaça do Tony. Clareou. Olha o Tony, fez fila, finalizou. Fraquinha. Para a defesa do goleiro Tony. De Tony para Tony. Goleirão do Dorense catou firme. Mais uma finalização do Sergipe. A 8ª no jogo. GTA. Tentava o passe para o Cristiano, o sergipano fez a parede, invadiu, bateu para o gol! E aí deu uma emocionada, né, o Cristiano. É 9, né, o finalizador, ele vai bater para o gol, a bola acabou subindo, o Reni Max deu uma cornetada que ele pedia a bola ali no meio, mas o 9 tem que finalizar, Cati. É, e aí ela arriscou de onde deu mesmo, tentou surpreender o goleiro Igor Leonardo, mas aí acabou chutando um pouco forte demais, e essa bola foi para fora. E aí é o papel dele, né? Ele não vai pensar muito em trabalhar essa bola, ele vai querer finalizar mesmo, vai tentar marcar esse gol, mas aí não consegue porque chutou um pouco mais alto do que o que deveria. É, até porque o Reni também não estava livre, né? Tava sendo acompanhado ali pelo Dudu. 17, hein? Deu uma melhorada aí o segundo tempo. Martley vem substituição no Sergipe, tá aí em destaque, ó. Lucas Vinícius daqui a pouquinho vem para jogo. Desce pela esquerda o Jipão. Aí, mas o passe um pouquinho mais atrás com o Capita. Diego Aragão por elevação, que bolão! Melhor ainda a cobertura do Henrique. Ele mesmo vai complementar a jogada. Bom zagueiro, Henrique, hein? Queridão. Fala, craque. É isso, Lucas Vinícius, camisa 17, já está pronto para entrar aqui. Quem vai sair é o camisa 8, Rafael Vila. É, daqui a pouquinho o Vila, né? Vai deixar o gramado. Não sei se por conta daquela atitude, né? O Marcelo Martelotti ficou pistola. Mas ele vai deixar o campo exatamente agora, né? Vamos ver se o Diego exatamente vai autorizar aí a substituição. Rafael Vila, camisa 8, deixa o gramado. Lucas Vinícius, número 17, vem para campo. Muda um pouquinho a característica, né? Um jogador canhoto mais alto, né, Cate, do que o Vila. Pois é, né? E aí a gente percebe aquela situação do Rafael Vila tomando o cartão amarelo de maneira desnecessária, forçando ali um pouquinho a barra. Talvez o Marcelo Martelotti tenha ficado um pouco chateado com essa situação e aí promoveu essa substituição. Vamos ver como é que a equipe do Sergipe vai se comportar com essa nova alteração. Se a presença do Rafael Vila vai acabar desfalcando aí a equipe, se o Lucas Vinícius vai conseguir cumprir com o seu posicionamento, vamos ver como é que vai ficar no restante desse segundo tempo. Falta ali do Dorense, do Popó, e o Diego da Silva já deu aviso. Amigão, a última, hein?
A próxima vai para a rua, porque o Popó é um dos quatro amarelados do Dourense. Um deles já saiu, inclusive, que é o Fifiu. E o Elenilson já prepara mais duas substituições para a equipe de Nossa Senhora das Dores. 18 do segundo tempo. Oportunidade na bola parada para o Sergipe. Lá pelo lado esquerdo, vai mandar a bola na área. O Ian Barreto. Autorizado, Ian. Vai que cola na bola parada. O Gipão buscando uma folga no placar. Levantamento na boca do gol. Passa por todo mundo. A bola sobra para Eric. Arrumou para quem vem de trás. Marley pisa nela. Faz a Eric de novo. Aciona. Balança para cima da marcação, que dobra para cima dele. Joga a taça do Eric. Invadiu a área. E é outro que consegue o drible, Cati. E espera um contato. Conseguiu o mais difícil. Não tá dando para entender a atitude aí dos jogadores do Gipão, hein, Cati? E é de forma desnecessária, né? Até porque a equipe está vencendo. Tudo bem querer ampliar o placar, né? Carimbar aí a vitória, mas tem certas atitudes que não são necessárias, não. Já tem dois do Dourense ali à beira do gramado para entrar, hein? As camisas 19 e 16. Daqui a pouquinho o Ícaro Novaes confirma. Ladilson. Ele busca jogo até Capela. Ele devolve a Ladilson, deixou bem para o Rene. Com espaço, Popó. Bom passe para o Cristiano. Linda cobertura do Yuri. Muito atento, zagueirão do Sergipe. Aí a bola chega a Jefferson. Balança para cima da marcação. Aí GTA, toca um pouquinho mais atrás. Dele é Candinho. Candinho para Rene Max. Rene Max na entrada da área. Jogadaça do Dourense, linha de fundo, bateu. Grande defesa do Igor Leonardo. O Dourense veio trabalhando de pé em pé. Bela jogada, hein, Cati? Acho que foi a jogada mais bonita feita pela equipe do Dourense do jogo inteiro, viu? Foi trocando ali os passes com participação do Rene Max, mais uma vez lá na frente. E na hora de finalizar, acabou que o Igor Leonardo fez uma excelente defesa, goleiro da equipe do Sergipe, e aí acabou não sendo bem sucedida. Mas excelente jogada da equipe do Dourense. Duas substituições na equipe de Nossa Senhora das Dores. Ícaro Novaes. Saindo os camisas 5 e 11 do Dourense, o Popó e o Jefferson. E estão entrando aí os camisas 16, o David, mais um reforço que chegou nessa semana. E o camisa 19, João Vitor. Duas alterações então do Dourense. É o João Vitor, que é filho do homem, hein? É filho do presidente, tá? 19 aninhos, boa sorte pro João Vitor. Filho do presidente Ronaldo Silva, do Dourense. Domina de costas para a marcação. Aí o David estreando, participando do jogo pela primeira vez. Ele é João Vitor. Tocou atrás ali na podre, né? Pro Henrique. Pediu a falta o Tony. Nada feito. Rene Max fez o levantamento. Será que chega o Candinho? Será que chega? Não vai chegar. Tiro de meta para o Sergipe. Futebol na TV Atalaia. A sua paixão em campo. Compre na Comercial Aliança pelo WhatsApp 3045-3055. Só complementando a informação sobre o João Vitor, né? Nasceu em 29 de outubro de 2004. Estreou como profissional no último final de semana, jogando um tempo inteiro, né, contra o Atlético Gloriense. E está tendo aí a oportunidade de jogar no palco maior do esporte sergipano, na Arena Batistão. Tamo junto, hein? Lateral cobrado. Esse é Ian. Levantamento. Sai do gol, Tony. Soberano é dele. E vem substituição também no Gipão, hein? Daqui a pouquinho o Ícaro confirma. É o Arthur Santos, né? Que vem aí para campo, número 22. Com cabelo parecido com o do penal. O Nevô. Cobra o lateral. Aí Candinho. Falta cometida pelo Eric. Nona falta do Sergipe. Somente neste segundo tempo. Com as 14 que cometeu no primeiro tempo, 23. Você sabe que eu não sou muito bom de exatas, né? Mas eu acho que é isso aí. Retomada de bola. Vamos ver o Obina. Tem um tempinho que o Sergipe não ataca, hein? Wallace Obina toca na contramão para Lucas Vinícius. Dele a Eric. Recolhe. Corta para dentro. Levanta a cabeça. Abre bom jogo. Chega aí o lateral Ian com espaço intermediária. Tenta o cruzamento. Explodiu ali na marcação do Dourense. Mas a bola sobra para o próprio Ian. Aragão. Ian novamente. João Vitor. Acaba perdendo a bola. Consegue o drible. O Diego Aragão. Linda jogada do Aragão. Ian. Aragão, condição legal, tocou para trás, Tony, abriu, Marley! Muito preciosismo do Sergipe, né?
não precisava caprichar tanto, né? Tentou ali fazer bonito demais, mas acabou se perdendo e não conseguiu ampliar aí esse placar. Talvez um certo estrelismo, né? Querer fazer aquele passe bem feito, tocou a bola ali por trás sem nem olhar, mas aí acabou perdendo e desperdiçando a oportunidade. Olha o Capela, bateu cruzado! 1-0 só, né? Contra o América, o Gipão saiu vencendo, acabou tomando um empate do América. Foi um dos tropeços do Sergipe no campeonato. Olha lá, o Tony deixou. O Marder não acompanhou, né? A jogada do Tony até seria boa, mas estava na perna esquerda dele, né? O artilheiro não costuma deixar a oportunidade de finalizar. Mas vamos lá. Tem alteração aí, Caro? Queridão. Tem sim. Vão entrar agora no Sergipe. São duas alterações. O camisa 16, o Edvine. E o camisa 22, o Arthur Santos. Vão sair o camisa 6, Ian Barreto. E o camisa 11, o Wallace Obina. Obina, Ian, Edifine e Arthur Santos. O Arthur Santos com o cabelo estilo Ícaro Novaes no carnaval, né, Ícaro? Dele foi pra valer, nevou legal e ainda tem um moicano, viu? Aí eu não tinha essa coragem, não. Eu não tenho cabelos pra isso, né? É diferente, a coragem eu até tenho. Lateral vai ser cobrado pelo Sergipe. Tony acaba perdendo a bola, Dudu simplifica de canhota. Bola forte demais, chega até o goleirão Tony do Dourenço. Bom, substituições entre os jogadores basicamente das mesmas funções, né, Cati? Saiu o Ian Barreto, que é lateral esquerdo, para a entrada do Edvine. E aí também entra o Arthur, que é atacante, na saída do Obina, né? Que participou bastante do jogo, mas que acabou não fazendo finalizações tão bem. Destacando que o Arthur também já marcou gol, né? Tem um golzinho aí marcado nessa temporada. O Edvine está aí nessa disputa, né? Para ver quem é o lateral esquerdo titular. Ele tem mais partidas, uma minutagem maior do que o Ian Barreto, que hoje ganhou a oportunidade como titular. Futebol na TV Atalaia, a sua paixão em campo. Há 40 anos, a Plamed está sempre com você, sergipano. Acesse nosso site, plamed.com.br, e confira nossas novidades. Plamed, para toda a vida. Tempo vai passando, 26. Olha só, torcedor do Sergipe ligando a lanterna do celular, né? Fazendo a festa na Arena Batistão, mas o jogo tá meio coisado, viu? Porque o Sergipe não mata, vai vencendo por 1-0. O Dourenço tenta chegar, já teve oportunidades. 26,5. Resultado importantíssimo para o Sergipe, né? Assumir a liderança, mesmo que de forma provisória, mas somar mais 3 pontos e caminhar para 17 pontos. Buscando aí essa vaga direta nas semifinais. Respira fundo, Candinho. Levantamento na boca do gol, olha o toque de cabeça, vai fazer espetacular o Dudu. O número 13 mesmo caído conseguiu travar o chute do GTA na pequena área. Olha o Henrique dando uma de atacante, cortou, bateu fora! Duas chances consecutivas para o Dourenço empatar. Quase, quase chega o empate o time de Nossa Senhora das Dores. E o Sergipe que não abre o olho, hein, Cati? Pois é, foi por pouco, hein? O Dudu, da equipe do Sergipe, conseguiu travar aquela bola, mesmo caído no campo, ali na pequena área. Conseguiu dar uma travada e aí freou o chute do GTA. E aí, na sequência, vem o Henrique, né? Que é zagueiro, mas que foi ali pra frente. O Henrique, olha a qualidade, ó. Chamou o penal pra dançar, hein? E bateu cruzado. E bateu bem, né? Acabou que foi um pouco fora e aí não conseguiu marcar o gol. Mas se essa bola fosse um pouquinho mais pra dentro, tinha batido ali, quem sabe, até na trave, marcado esse gol. Bela oportunidade pra equipe do Dourenço, mas que não foi bem aproveitada. 27, quase 28 deste segundo tempo. Placar do primeiro, né? 1-0, gol do Tony aos 20 da etapa inicial. Aí o garoto Dudu faz a cobrança pro próprio Tony. Faz bem a parede, joga bem. Bom passe, Eric. Pequena área, bateu pra trás. Arthur não finaliza, quem chega? Ninguém. Tudo bem que o Eric rolou pra trás, Cati. Mas tem certos momentos, o jogador tem que ser fominha, né? Ah, tem que chamar o jogo e chutar sem pensar muito, né? O Sergipe já teve várias oportunidades para matar esse jogo e não tá conseguindo fazer boas finalizações, né? Acabou que desperdiçou mais uma vez uma oportunidade aí a equipe do Sergipe. As oportunidades vão aumentando de ambos os lados.
A passe aí, o passe do Lucas Vinícius pro Eric, bico da grande área, ultrapassagem do Marley, linha de fundo, tentou fazer o drible. Chegou bem na cobertura ali. E a lateral para a equipe do Sergipe, né? Olha o zap, chama no zap. Somos pai e filha acompanhando a melhor transmissão. Coisa linda, família. Thiago e Isabelle, lá em Nossa Senhora do Socorro. Turma boa de Help City, nunca decepciona. Valeu, galera. Um abraço. Participe você também pelo zap. Levantamento na boca do gol, Tony. Queridão. Sai do gol, cata firme. Fala, craque. Aumenta o tom da torcida do Sergipe para a comissão técnica, né? Aquela crítica, porque volta a se repetir o que aconteceu na rodada passada. O Sergipe mesmo ganhando, volta para o segundo tempo e cai de rendimento, fica correndo esse risco de levar o gol. E embora tenha uma defesa bastante segura ao longo da competição, isso tem incomodado bastante a torcida. Então, o técnico Marcelo, ele está ouvindo assim, umas cornetas que vêm da arquibancada aqui, o pessoal bem exaltado, reclamando bastante do desempenho da equipe. É, o torcedor quer que vença e convença, né? O Sergipe tem 3 gols sofridos no campeonato, melhor defesa. Mas o torcedor tá meio na bronca, né? Tá meio pistola. Quer que a equipe mate o jogo, né? Não quer sofrimento. Vamos caminhando para 30 do segundo tempo, etapa final. O Sergipe já teve chances de ampliar, o Dourense teve chances de empatar. O jogo segue 1-0. Reni Max se movimentando bastante nesse segundo tempo. Tentou fazer aquela fatiada, mandou direto para fora. Futebol na TV Atalaia, sua paixão em campo. Promoção é mais uma do GB. Concorra a um cruzeiro pelo Nordeste. Participe! A bola sobra aí pro Dourense. Daqui a pouco, assim que a gente puder, vamos voltar a imagem lá no vendedor, né? Porque o torcedor raiz vai pro estádio e gosta de comer. Principalmente a gente que não bebe. Quem bebe também, né? Que gosta do Danone, gosta também de estar petiscando. Arthur, ele é Marley. Pisa na bola, levanta a cabeça, tentou o passe de 3 dedos, manda pro alto, Capela. Lucas Vinícius, Marley de novo, chamou a falta, nada feito, consegue o domínio. Capela caminha com ela, ficou difícil para ele, perde ganha danado ali na intermediária. Cadê a imagem do vendedor ambulante lá da cadeira branca? Põe aí na tela daqui a pouquinho. Vamos ver o Dourense tentando chegar. Cristiano, se dominar é perigo, dominou, tentou a finalização aí de Vine, bela cobertura do lateral do Sergipe. Não conseguiu dominar no jeito para finalizar o Cristiano, né? Aí o Edivine em destaque. Tenta fazer a transição o Gipão. Bola um pouquinho mais atrás para Lucas Vinícius. Bom passe do Lucas. Achou com espaço o Eric. Dispara o 10. Levanta a cabeça. Bom toque. Tony dominou. Meia lua. Bateu. Fora! Dessa vez ele soltou uma bomba de canhota. Acaba perdendo mais uma oportunidade o Sergipe. Vamos ver o Reni Max. Chamou no X1. E vem no replay a finalização. Bola passa à direita do goleirão Tony. Falta para o Dourense cobrar. Reni está ali conversando alguma coisa com o Daniel GTA. E parece que vem mais uma substituição no Dourense aí, né, Ícaro? É isso, tá aqui pronto para entrar o camisa 21, Luiz Cláudio. Eu vou confirmar aqui quem vai sair para que ele possa configurar essa última alteração do Dourense na partida. Isso, o Dourense já mexeu 4 vezes, Capela, David, João Vitor e Candinho. Entraram nos lugares de Fifio, Guilherme, Popó e Jefferson. Candinho na bola ao 20. Toda a rapaziada ali na risca da grande área. O Diego da Silva tá... tô vendo tudo, hein, o árbitro que tá dizendo. Vamos ver Candinho, respira fundo o jogador do Dourense. Perna direita, levantamento na marca do pênalti, subiu o Aragão, a bola vai sobrar pro Tony, salvou, tá viva, bateu, fora! Mas pegou na veia! Um chute maravilhoso do Ladilson! Ia fazendo um gol de placa na arena, hein? Olhos arregalados pro 8 do Dourense, o Tony bateu, a bola explodiu no Arthur, meu Deus. Que bola maravilhosa. Ícaro Novaes. Queridão. 21, Jacaré, corrigindo então, 21, atacante Jacaré vai fazer sua estreia também. Sai o camisa 9 e o Cristiano Sergipano. Cristiano Sergipano, muito lutador, né, Cate? Tenta, batalha e entra aí o Jacaré. Mais uma das contratações que chegaram no meio de semana pro Dourense.
Deu para perceber muita força de vontade na participação do Cristiano Sergipano, né? Ele que participou de muitas jogadas, inclusive foi aquele camisa 9 que arriscou várias finalizações, nenhuma delas bem sucedidas, mas que participou muito bem e aí vai saindo para a entrada de outro atacante para ver se dá um pouquinho mais de fôlego para esse jogo, né? Impõe um pouco mais de pressão em cima do Sergipe. Fala em atacante, o Sergipe vai responder na mesma moeda, né? Deixa eu ver o Eric. Perna esquerda, bateu, Tony faz a defesa. O jogo tá aberto, hein, galera? O jogo tá aberto. Bom, tem jogadores caídos no gramado, né? O Jacaré tem 20 anos, né? É um jovem com bastante potencial, ele já vinha integrado ao clube, mas só conseguiu ser regularizado nessa semana, né? Futebol na TV Atalaia, a sua paixão em campo. Maratá, o melhor que há. O homem vem aí, né, Ícaro? Isso mesmo, queridão, vem ele, o Grampola, né, camisa 9, e junto com ele também o camisa 18, o Maicon, os dois estão prontos para entrar aqui, saem o camisa 19, o Tony, e o camisa 7, Marley, só aguardando para poder confirmar substituições. Muito bem, daqui a pouquinho o Sergipe vai também queimar aí as 5 substituições que tem direito. Tá aí confirmando Cristiano Sergipano deixando o gramado, Jacaré, 21 tá em campo. 35 do segundo tempo, jogo aberto, hein? Jogo totalmente indefinido. Um para o Sergipe, gol do Tony aos 20 do primeiro tempo, 0 para o Dourense. Você vê ali ó, no canto baixo da tela, Rafael Grampola já à beira do gramado, doido para entrar em campo. Henrique busca jogo, Candinho por elevação, bolão para o Jacaré, tentava o cruzamento, evitou a saída de bola, Arthur Santos, que é atacante, né? Mas está ajudando bastante aí na defesa. Falta cometida pelo Dourense. A 13ª do Touro no jogo. Aí ele em destaque, Rafael Grampola, natural de Nova Granada, interior de São Paulo, 35 anos, 135 minutos jogados neste campeonato sergipano. Ainda não marcou gols no seu retorno ao futebol sergipano. Ele que foi revelado pelo Rio Preto, interior de São Paulo, né? Depois foi para o Ipatinga e aí jogou também no futebol mexicano, no futebol dos Emirados Árabes, e tem uma passagem marcante, né, no Sergipe na temporada de 2011. O homem está em campo aí, Ícaro. Tony saiu muito aplaudido aqui, tem feito gols importantes que tem levado o Sergipe à vitória, né, principalmente nessas duas últimas rodadas, considerando já essa vitória parcial contra o Dourense hoje. Não é para menos, né, Cátia? Pois é, são aplausos merecidos, né? Vai consagrando aí o terceiro gol, Tony, né, nessa temporada. E aí tem razão dos torcedores aplaudirem mesmo, ovacionarem, porque ele tem sido peça muito importante nas vitórias da equipe do Sergipe. Opa! Ô, Grampola! Não vem de garfo, queridaço, que hoje é de sopa. O Henrique tá gastando a bola e agora deu uma caneta no Grampola. O zagueirão do Dourense é mole. Jogadaça, mas não tem muita coisa não, viu? Lá vem o Sergipe, botou na correria, falta na entrada da área. Fica desesperado ali o jogador do Dourense. O camisa 16 aí, que é o David, não concorda com a marcação da falta. Recebeu amarelo. Cartãozinho amarelo para ele, o quinto para jogadores do Dourense. Vamos conferir no replay se ele tem motivo para reclamar. Jogada assim desenrolava ali, ó. Botou na frente, meu Deus. Isso aí não é falta, o que será, hein? Pela madrugada. Grampola na bola, camisa 9. Também nela. O camisa de número 18, Maicon, que entrou há pouco para o Sergipe. E ainda o Edvine, né? O Tony, aí o goleirão Tony, 8 temporadas, natural de Nossa Senhora das Dores, revelado pelo Porto de Caruaru. O Tony põe 4 na barreira. O Sergipe coloca mais 2 ali para tentar atrapalhar, né? 2 candidatos nessa bola. 38 do segundo tempo. Tenta ampliar o marcador do Sergipe. Maicon nela. Perna direita, levantamento. Buscava o Grampola. Conseguiu bem o Dourense, mas a bola sobra para o Edfine. Finalizou e bateu no Grampola, né? A bola acaba saindo em tiro de meta. Vamos para o alô de milhões? O jogo está corrido, não está nem dando tempo da gente mandar alô para a galera. Fernando China, um abraço para você, queridaço.
Mais um dourense prestigiando, né? Grande Neto, lá no bairro Jabotiana. Muito obrigado pelo carinho, amigo. E o André, André Dourense. Vamos já diz tudo, né? Dizendo que amanhã tem ressaca do carnaval lá em Dores. Toda a cidade tem. Ih, foi expulso direto o Grampola. O Grampola passou exatos 2 minutos em campo. O Diego até fez ali um gesto, né? Agressão. Expulso de campo, Rafael Grampola. Vamos buscar aí o lance novamente. Na tomada aberta, Cátia, eu confesso não ter visto essa violência. Mas o Diego da Silva, o árbitro da partida, fez até o gestual dizendo que foi uma agressão. Cátia. Agressão, violência não é tolerado, né, em partidas de futebol, e por isso aí é a expulsão do Grampola, que esperou por tanto tempo para entrar em campo e justo na saída do Tony não passou nem 2 minutos. Vamos conferir no replay como é que vamos foi ver? Isso. É. Teve violência? Não sei, viu, o Cátia, se foi pra... Ah, ele deu com a perna esquerda, com a perna direita, né? É, que assistindo daqui não dá pra ver. A bola não tava nem em disputa, né? A bola não tava nem em disputa, né? Bom, aí o torcedor tira a conclusão que ele quiser, mas no mínimo um jogador com a experiência do Rafael Grampola pode evitar um lance como esse. Vamos conferir mais uma vez, ó. Ele deu com a esquerda, deu com a direita. E aí o Diego não tolerou. Independente, não é da proporção da violência, mas o Diego julgou o ato, né? A bola não estava em disputa, você vai ver. Ele dá com a esquerda, agora dá com a direita. Enfim. Expulso de campo, Rafael Grampola, 2 minutos passou em campo. Futebol na TV Atalaia, sua paixão em campo. Atena Proteção Veicular, sempre perto de você. Torne-se um associado. E aí, num jogo em que o Sergipe teve oportunidade de ampliar, o Dourense teve oportunidade de empatar, agora vai ter 5 minutos mais acréscimos com um jogador a mais. Vamos ver como se comportam em campo as equipes depois da expulsão do Grampola. 40 minutos, quase 41. O Dourense é o 880 no campeonato, né? Ou ganha ou perde. São 6 partidas, 3 vitórias e 3 derrotas. Ainda não empatou no campeonato. Sergipe invicto. O Gipão tem 4 vitórias e 2 empates. Ainda não perdeu. Melhor defesa do campeonato. Tenta chegar à liderança. Mas o Dourense busca o empate. Levantamento. Bem, Maicon. Dudu. Esquisito, a bola sobra para a equipe do Dourense. Recolhe David. Toca no meio, meio na podre ali pro Ladilson. Vamos ver o contra-ataque do Sergipe. Arthur Santos valoriza a posse de bola, não tem pressa. A gente já ouve um chiado do torcedor do Sergipe, bem paciente, né? Eric pisa na bola, corre na contramão, recomeça. Vem por baixo, na bola, segundo o Diego da Silva. O Dourense tem campo para atacar. Caminha com ela, pisa na bola, balança, fez o toque, GTA, deu o drible, bem por baixo o Penalva. Tranquilo, Penalva, soberano, deu um toquinho. Cedeu o lateral para a equipe do Touro do Agreste. É a movimentação do João Vitor. Ladilson, que deu um chutaço, né? Quase faz um golaço aqui na arena. Reni Max, de canhota, daí! Acreditou o Reni Max. E o silêncio na Arena Batistão, hein? O torcedor do Sergipe tá passando nada, viu, Catiane? Pois é, já estavam ali agoniados com essa situação do Sergipe não conseguir marcar gols, né? Não finalizar bem. E aí caiu o rendimento, isso já deixou o torcedor na bronca. Agora vem essa, jogando com um a menos e abrindo mais espaço para que o Dourense encontre aí esse empate, né? Vai ficando um total silêncio a Arena Batistão. Rony Ferreira, um abraço para você, queridaço, para o grupo Com Você Amigos. Tamo junto, galera. Olha o replay aí, ó, da finalização do Reni. Clareou e soltou o pé, né? Tem que acreditar. Vamos chegando aos 43 da etapa final. Vai começando a viver um drama o Sergipe, né? Para segurar essa vitória importantíssima. Com essa vitória, o Sergipe vai chegando à liderança. Com o mesmo número de pontos do Lagarto, que vai vencendo o Carmópolis em casa 2-0. Olha o Henrique, deu uma empolgada agora o zagueirão, né? Foi driblar o Arthur, consegue retomar para o Gipão. Acelera pela esquerda, mas fica sem opções. Só agora está chegando ali o Edvine. Ele deu e passou, hein? Arthur Santos, Edvine. Só tem o Dudu na área, né?
Viu ali por baixo o Ladilson. Valoriza ali o Edvine a posse. Tocou bem pro Arthur. Entre três. Esperou o contato. O contato veio. Falta marcada. Futebol na TV Atalaia, sua paixão em campo. Na PagBet é sempre assim. Acertou, tá pago. E Moita Bonita, Josifaldo. Um abraço. Tá mandando um salve pra Catiane. Do seu fã clube também, viu, Catiane? Outro abraço sucesso aí. 44 deste segundo tempo. E tem uma dica especial para você, né? Nesta segunda-feira, logo após a novela Jezabel, você vai ver o início de tudo. Está de volta um grande sucesso. Gênesis, na tela da TV Atalaia Rede Record. 44, galera. Será que agora o gol do alívio do Gipão? Na bola, Maicon. Perna direita, dois da barreira. Maicon caprichou, bateu direto pro gol. Cata firme, Tony, é dele. Faz a defesa do goleirão do Dourense. Trombou ali com o jogador do Sergipe. É o André Penalva. Segue o jogo. Vamos ver quanto de acréscimo vai trazer o Diego da Silva. Com a bola o Dourense. Um jogador a mais. Foi expulso Grampola. 2 minutos em campo. Mais quatro. 4 minutos de acréscimo. Vamos a 49. Balança para cima da marcação aí, Reni Max. Bem, Lucas Vinícius por baixo. Maicon ajuda. Devolve no Lucas e perna direita. Bateu do jeito que deu, a bola sai em lateral para o Dourense. Doc Investigação. Nesta segunda, logo após Gênesis, você vai ver detalhes inéditos do caso Bernardo Boldrini. Na estreia de Doc Investigação. Uma série documental sobre crimes que chocaram o Brasil. Não perca. Candinho, levantamento, entrada da área, Penalva, zagueiro, zagueiro, soltou a bomba, a bola atravessou todo o gramado, vai sobrar para Clériston, 45 e meio, 1 para o Sergipe, 0 para o Dourense, a equipe do Touro do Sertão busca o gol de empate, a bola chega intermediária, domina, faz o toque, Candinho de canhota fez o passe, será que chega o David? Foi, parou, desistiu, fez que ia e acabou o fundo. Não foi. Bom jogo, Encate. Uma excelente partida, né? A gente tinha uma expectativa alta em cima desse jogo, até por tudo que vale para as duas equipes. E aí foi um jogo muito, muito bem equilibrado, desde o primeiro tempo, o segundo também. Com altos e baixos, é claro, a gente foi destacando ao longo da transmissão. Mas foi um jogo muito bom de ser assistido. Tanto é que o tempo passou assim, ó, voando. Quando rápido, o tempo passa rápido, a gente já sabe que o jogo foi bom. Foi um jogo bom de ser assistido. Boa, Cati. Vamos lá. Reta final em 46,5. Candinho, o Dourense tenta achar uma finalização para buscar o empate. Troca passes, consegue o drible. João Vitor tenta fazer o passe ali para o Capela, interceptação. Joga para o alto, domínio do Aragão. Esperou o contato veio, mais uma falta. Experiente, capitão do Sergipe. Dá uma baixada na bola, ele aponta ali alguma coisa. Vai ganhar aí alguns segundos preciosos. O Diego Aragão. Vitória maiúscula do Sergipe, principalmente falando em termos de classificação, né? Lá em Lagarto também nos acréscimos, 2 para o Lagarto, 0 para o Carmópolis. Portanto, Sergipe e Lagarto vão pulando para 17 pontos, deixando o Confiança com 15. O Confiança joga pela rodada 7, essa que nós estamos, apenas no dia 2 de março. Porém, tem um jogo antecipado da rodada 8 contra o Atlético Gloriense já no próximo meio de semana. Tentava chegar ali o Dourense, 47,5. Arthur Santos fez o passe. Vamos ver essa transição. O Edvine só tem ele, hein? Vai embora, é o zagueirão Yuri. Por baixo! Henrique consegue o corte, levando o torcedor do Sergipe ao delírio ali com o Yuri. Consegue o primeiro escanteio do Gipão nesse segundo tempo, 5º no jogo. E aí o Sergipe vai usar sua experiência para segurar essa posse. A gente ainda tem pouco mais de 1 minuto, né? Não tem a menor pressa. A verdade é que o Dourense não mostrou força, né, para buscar o gol de empate, mesmo depois de ter um jogador a mais, Cati. E era o momento que deveria buscar, né, aproveitar o desfalque da equipe adversária, que no caso foi a expulsão do Grampola, para ir para cima e arrancar esse empate a todo custo, mas aí a equipe do Dourense não fez isso, não fez essa recomposição em campo, e aí acabou que a gente está chegando ao final dos acréscimos e quem está batendo escanteio, quem está
com chances de gol é a equipe do Sergipe, ao invés do Dourense. Grande Franklin, galera da República Casca de Pau. Um abraço. 48,5. Segura a posse de bola ali o Sergipe. Falta de ataque. Será que vai dar tempo da equipe do Dourense conseguir mais um ataque? Aí o Diego da Silva já autoriza. Tony. Final de jogo. Fim de papo na Arena Batistão. Com requintes de crueldade. E um misto, né, de silêncio, aplausos e até vaias da torcida do Sergipe. A verdade é que o Gipão venceu o jogo e assume a liderança provisória do Campeonato Sergipano. Dá um passo importantíssimo para garantir uma vaga direta nas semifinais do Campeonato Sergipano. 17 pontos. Ícaro Novaes, assim que puder, já chama a galera. Ali o Diego da Silva está saindo, árbitro do jogo, os craques do apito. Foram 9 cartões amarelos distribuídos e um vermelho. Trabalhou muito o Diego, hein? E aí a torcida do Sergipe vibrando, comemorando a vitória. 3 pontos são 3 pontos, né? É o que importa. Mais uma vitória do Sergipe que segue invicto, segue com a melhor defesa. E aí os jogadores se abraçando no centro. Queridão. Do vai, Ícaro! Aqui com o Reni Max, ele... Reni, um segundo tempo que o Dourense conseguiu melhorar muito o desempenho, mas acabou não conseguindo empatar o jogo. Como olhar para frente da competição agora? Vocês que têm uma boa campanha até aqui. É, a gente está fazendo uma boa campanha. Né? Infelizmente hoje não foi o resultado que a gente queria, mas temos 2 jogos aí pela frente. Né? Estamos numa situação boa. E agora é pensar na próxima semana aí para a gente conseguir reverter a situação e voltar a vencer. Ok, obrigado, Reni. Deixa eu me aproximar um pouquinho aqui para falar com o Yuri agora. Yuri, assim como na partida passada a gente vinha falando que o Sergipe abriu o placar no primeiro tempo, mas caiu de rendimento no segundo tempo, acabou sofrendo alguns lances de perigo. Como vocês têm analisado isso? É uma oscilação ou é mérito do adversário? Como é que vocês têm, principalmente esse sistema defensivo que tem funcionado na competição, como é que vocês analisam essa oscilação? Boa noite. Eu acredito que o jogo passado foi um jogo que a gente jogou por causa do campo. E esse jogo a gente criou. Só faltou os gols, porque a gente finalizou mais de 10 vezes no gol. Faltou só o gol. Como olhar para frente, uma vitória importante. O Sergipe dorme na liderança até pelo menos o meio da semana. Como olhar para frente nessa primeira fase? É a gente seguir trabalhando durante a semana e jogo a jogo, se empenhar mais. Para você tem sido especial também, né? Você que é de Sergipe e tem feito bons jogos aqui também pela equipe. Graças a Deus eu estou tendo a oportunidade e estou podendo mostrar em campo e desfrutar. Ok, então tá aí. Então, muito obrigado, Yuri. Queridão, é isso. O registro aí dos 2 atletas de cada equipe. O Sergipe aí agora foi cumprimentar a torcida após mais uma vitória que deixa aí na liderança parcialmente. Valeu, craque Ícaro Novaes. Obrigado, Cati. Um beijo, boa semana e até sábado que vem, com fé em Deus, tá? Obrigado e até a próxima rodada. Valeu, gente. Vem aí o Cidade Alerta. Obrigado pela companhia. Ótimo final de semana. Marina, papai tá chegando. Um beijo. Tchau, tchau.